Já que é sobre religião, eu trouxe aqui o Novo Testamento para ler para vocês, rápido. Não, o Di falou sobre o pastor Valdomiro. Eu fui conhecer o Templo de Salomão esses dias. Da hora o bagulho, mano. Parece que é Deus que fez a vinheta. Falou, Templo de Salomão. Você falou, da hora, viado. Eu vou lá. Aí fui lá, o cara falou, 35 conto para entrar. Eu falei, oi? 35? É, Jesus tá cobrando cover artístico agora, viado? 35 conto? Falei, é open de pão e vinho? 35 conto? 35 conto. Olha as ideias do maluco. Você entra, a primeira coisa que o pastor fala é: Deus está em todos os lugares. Só porque você não me falou antes, o arrombado, que eu tinha ficado lá fora, o cuzão. Tinha comido uma pizza com Deus, viado, lá fora. Não, mas eu gosto muito de um cara religioso pra caralho, que é o Padre Fábio de Mello. Ele é da hora, o Padre Fábio de Mello. Vocês sabem quem é o Padre Fábio de Mello ou não? Tá no Snapchat, agora eu mandei um nudes pra ele esse dia, falei, abençoa, cara. Tá em todas as redes sociais esse padre, Instagram, Snapchat, Facebook, Tinder. Imagina esse padre no Tinder, dá like nas minas assim, aparece que dá nas minas. Ele é um padre bonitão, você já viu? Ele é um padre fortão, gatão. Ele é gatão, mano. Ele usa batina gola V. Você fala que porra é essa? Tá comprando na Zara suas batinas? O que aconteceu? Você tá. É um padre fortaço. Você já viu que ele é fortão esse padre? É um padre forte. O que tá acontecendo? Você tá forte, padre? Tá fazendo academia, crossfit? O que aconteceu? Tá tomando hóstia de whey, padre? O que que deu que você tá forte? Tá fazendo supino com a cruz, caralho? Que tá forte? Padre fortão. Eu fico por, sabe por quê? Porque eu sou da época do padre Marcelo Rossi, que tinha 4,20 m, que aquilo que era padre de verdade. Que o crossfit dele era braço esquerdo, braço direito. Você falava, ok. Você fazia junto com o crossfit de Jesus. Agora vem esse padre maravilhoso. Tá em depressão o padre Marcelo Rossi, vocês viram? Tá em depressão. Fala, se eu tivesse competido com o Fábio de Melo, eu tava em depressão também. Padre maravilhoso, fui assistir uma missa dele. Deu meia hora de missa, eu já não tava prestando atenção mais nada. Mais nada, ele falou amém. Eu falei, lógico que amém, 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 amém. Ele falou ajoelho, eu falei, que demora pra pedir, hein, mano? Queria falar sobre filme que vai estrear os 50 Tons de Cinza 2 agora. As minhas estão gozando só no nome já, né? Tinha que ser 50 Tons de Cinza 2, Mulher de Malandro. Tinha que ser uma. Sabe qual que é esse filme? Esse filme é um livro que é famoso pra caralho, que foi escrito por uma mulher, obviamente, né? Que o nome é 50 Tons de Cinza, nenhum homem consegue saber tanta cor assim, tá ligado? Pro homem só existe um tom de cinza. Cinza, só. Aí a menina escreveu esse livro, que é pras mulheres também, que o homem não lê, né? Primeiro isso, não tem figura. Pro homem o livro ia ser. Transado, da hora esse livro, hein, viado? E aí virou um filme. O filme, pra quem não conhece, é o filme, é a história do Christian Grey, que era Christian Grey, era um cara lindo, assim, ó, bilionário pra caralho, assim, ó, bilionário. E aí ele chega na Anastasia e fala, meu nome é Grey, eu sou bilionário e eu quero transar contigo. Aí a mina fala, não sei. Não sabe? O cara, ele é bilionário, você não sabe, você vai. Eu não sei nem quantos zeros tem num bilhão. Não existe uma mulher do mundo que ia falar não pra esse cara. Nenhuma, nenhuma, nenhuma. Se esse cara falar, meu nome é Christian Grey, eu sou bilionário. Falou, cara, bilionário, já. Não, só resolvi, ele é bilionário. Ele é bilionário. Ele, ai, não sei. Por quê? Porque ele quer dar umas porradas nela só. Ela fala, ai, não sei. Você acha que eu não ia dar? Na hora eu dava. Tá longe que eu dava, cara. Eu apanhava de graça da minha mãe, o maluco é bilionário. É bilionário. Eu não sei, Grey. Tô saindo com um carinha de Itaquera, tão se conhecendo. Não sabe, o cara tem olho cinza, velho. Eu tenho dois gatos, nenhum tem olho cinza, o cara tem olho cinza. E essa mina, sabe que eu fico puto com essa mina? Não é que ela não quer dar pra ele. É porque ela é meio palha, tá ligado? Aquela mina meio zoada, assim, uma mina, você vê no Tinder e fala, não, Anastácia. E o cara é mó da. Você já viu esse Grey? Ele é um cara. Ele é foda pra caralho. Ele tira a camiseta assim, ó, no bagulho.
Juro, juro, assiste o filme que você vê. Ele chega, Anastácia, e vai, tum. Eu falo, caralho. Porque nenhum homem consegue fazer isso aqui, nenhum homem consegue. Você, que eu duvido que você consegue fazer. Acabou, nós vamos transar agora. E... só um pouquinho. O máximo que um homem normal consegue fazer é você quer transar, filha da puta? Então você vai ver aqui, ó. Muito obrigado. Nós somos os campeões! Gente, eu queria dizer só que eu tô de Zorba, só pra... é Zorba, cara, eu tô top igual a ele, cuzão. Obrigado. Sei lá, tá lá em cima. Vocês já se pegaram assistindo... o canal do Polishop, durante 3 horas seguidas você tem R$1 no bolso pra comprar os bagulhos? Ou eles enganam, não é pra caralho, não enganam não, que eles colocam uns nomes muito foda que você quer comprar os bagulhos. Você fala, Fatiator, Pro Plus, Polishop. Você fala, mano, eu preciso de um bagulho desse, viado. E aí você compra, chega na sua casa uma faca, você fala, uma faca? Eu já tinha uma faca, só não precisava de uma faca. Uma faca. Porque eles usam a tática do nome, cuzão. Eu já vi, eu fico assistindo essa porra e falo que eu ia comprar tudo. É o Speed Off Acer, ferro de passar a vapor, Pro Plus, Polishop. Você fala, mano, o homem de ferro vai vir com o peito passar minha roupa, vai voando. E aí você compra um valita, você fala, vai se fuder, um valita. Esse bagulho funciona muito no nome, tá ligado? Você pode usar com a sua mina. Quem que tá indo com a namorada aqui? A mina. Ah, tô sem dinheiro pra comprar um presente top. Compra uma panela de pressão. Dá uma panela de pressão. Fala, que porra é essa panela de pressão? Você fala, não, é pressure cooker, Pro Plus, Polishop. Ela fala, nossa, eu vou te dar. Cara, eles enganam, não é na caruda. Pô, esse dia eu tava assistindo, tava plataforma vibratória, motherfucker, Pro Plus, Polishop, e aí o que que era? Eles colocam um puta de um cara gostosão, tremendo na plataforma assim, ó. É um cara gostoso pra caralho. Ou uma mina gostosona, aí fica tremendão assim, ó. E aí o gordão tá em casa, hein, cheio de salgadinho no peito. Falei, disso que eu preciso, caralho. Não é Smart Fit, é uma plataforma motherfucker. E aí ele compra por R$1.600 e ele só vira um gordão que treme pra caralho só. É só um gordão que fica tremendo. Tá, tremer não deixa ninguém forte. Se tremer deixasse alguém forte, meu tio que tem parque será rasgado, cuzão. Era pra vocês estar transando, né? Porque é carnaval, mas vocês estão aqui. A vida de vocês é uma bosta. Vocês estão no teatro, no carnaval. Tem 400 bloquinhos por aí no negócio. Vocês estão ligados o que é bloquinho, né? Tipo a Praça da Sé na vida que tá acontecendo. Você tá na rua, a pessoa tá te encoxando, você nem quer estar no bagulho. Só que você precisa de uma camiseta especial, que é o abadá. Você sabe disso, não? Que é o abadá? Sabe o que é o abadá? É uma regata feia pra caralho, cara. É uma regata laranja pra ir atrás de um caminhão. Falei, se veste de lixeiro, caralho, você quer? Não, meu amigo veio e falou, não, peguei uma galinha morta, R$1.500. Eu falei, R$1.500? Ele falou, mas vem Ivete Sangalo dentro, R$1.500? R$1.500, mano. Se eu compro uma camiseta por R$1.500, eu vou usar o resto da minha vida essa camiseta. Eu vou me formar de abadá, vou estar assim, ó, entrando, pegando a colação de abadá. Vou me casar de abadá, aceito. Folia 2015, vai estar isso no meu. Eu quero ser enterrado de abadá, vai estar no meu velório, deitar de abadá. Cara, caralho, é um abadá que eu falei, o último desejo dele era estar de abadá. Falei, não, mas é 1.500, e aí, só que é 1.500 pra você pegar umas minas. Eu falei, cara, com 1.500, você consegue comer 15 puta normal, viado. E não precisa nem usar uma regata feia, viado. Pra pegar. Porque a festa do carnaval é pra você pegar umas pessoas mesmo. Eu sei que eu já fui nessas festas, os caras contam, ah, tá 9-2 pra mim, já peguei 9. Não tem essas contas? 9-2. E eu nunca peguei ninguém, eu sempre fui muito pegar gente. Principalmente no carnaval, meus amigos, 11-0. Eu, puta, tô com 0 ainda. Já. Tô com 0.
Vou sair com zero daqui. Os caras 11 a 12 a 0. Só que os caras pegavam qualquer coisa que passava assim na rua. Os mendigos, assim. Aí eu falava, não, mendigo não conta. Eu falei, não, vamos fazer um negócio. Gente feia, vale meio. Não, gente feia vale meio, normal um, gata dois. Aí meu amigo falou, e travesti? Falei, qual a possibilidade disso, mano? Aí sei que uma hora eu peguei uma mina, eu tava pegando uma amiga, meu amigo passou, peguei uma mina, meu amigo passou, eu falei, tô com um, hein? Aí a amiga da mina passou e falou, você tá com meio? Eu falei, eu não sabia que as minas contavam também. Meu bagulho. Oh, e as pessoas mijam na rua, né? Meio escroto isso, que as pessoas mijam na rua mesmo. Foda-se. Fala, mano, você tá mijando no segurança, não tem problema, é carnaval. E eles mijam. Cara, é tão bizarro isso que no Rio de Janeiro virou crime agora. Você vai preso se você mijar na rua. No Rio de Janeiro. Vai preso. Olha as ideias dos caras. Cara, se for pego cagando, vai ser pena de morte. Pô, cara, você cagou na rua, você vai ser morto numa cadeira elétrica. Oi, para pensar esse cara, ele foi pego mijando, ele tá lá mijando, o cara fala, mão na cabeça! Na cabeça! Não, o cara vira, toca rola. Aí ele vai preso, esse cara, ele vai preso no Rio de Janeiro, mano, com os traficantes, com os malucos mesmo. E aí ele tá na cadeia, assim, e ele fala, por que você foi preso? O cara fala, eu matei uns caras. Falei, você, assalto a mão armada. Falei, você no cantinho. Falei, incontinência urinária, é foda. Senhoras e senhores, nós somos os quatro... Eu ia falar sobre infância. Por quê? Porque é o tema da fila de piadas. Não, eu queria falar que eu tô meio puto com esse negócio de infância, porque eu tive uma infância muito boa e as crianças de hoje em dia são uma puta de umas cuzonas, as crianças. E aí os pais jogam as culpas nos negócios que não tem nada a ver, que a gente não sabe o que quer dizer. Fala, ah, não, meu filho é assim porque ele tem DDA. Fala, ah, ele tem IDH, ele tem HPV. Eles falam um negócio... que não ajuda nós, mano. E são umas crianças animadas, sabe por quê? Porque elas são muito inteligentes, essas filhas da puta. Porque nós era burro. Eu tô ligado que nós era burro, que vocês são nós e nós é burro. A filha da minha amiga tem 4 anos, tá fazendo uma escola bilíngue. Bilíngue o bagulho. Eu falei, quanto você paga? Ela falou, 2.200. Eu falei, mas tá fazendo medicina bilíngue? O que tá acontecendo? E eu sou da época que não existia bilíngue, eu sou da época do unilíngue só. Só unilíngue mesmo, e tinha o língua do P, se pá. Só. A criança faz bilíngue, eu sou um idiota que só sei português mais ou menos ainda. Aí tava na casa dela, da Ju, a filha dela, a morena, né? A morena não é a cor, é a criança, a mãe da criança. Aí a criança veio, olhou pra mim e falou, tio, como que fala moto em inglês? Aí eu falei, fala moto. Eu não sei falar inglês. Só que ela não sabe que eu não sei. Eu falei, moto. Ela falou, moto amarela. Eu falei, moto amarela. Aí a mãe dela me deu uma cotovelada e falou, idiota, ensina a criança direito. Eu falei, por quê? Ela não sabe, ela acha que eu sou um gênio. Eu falei, não, ensina direito, senão ela vai querer ser burra. Eu falei, igual nós. Ela falou, é. Ensina direito. Eu falei, mas eu não sei como que ela fala em inglês. Aí ela veio da cozinha, antes de ir pra cozinha, ela veio da cozinha e falou, mãe, como que fala danoninho em inglês? Aí eu virei pra ela e falei, ela fera, agora ensina ela. Se não é fodona do bilingue, vai lá agora, ensina ela agora aí. Ela falou, filha. Danoninho já tá em inglês. Falei, mentira, é Danoninho. É tudo mentira, não faço nada. Faço nada, filha da puta. É. Porra, a gente tá morando sozinho mesmo, só que eu sou o único adulto lá de casa, que é o Nando e o Thiago, né? E aí, eu que tenho que fazer compra. E eu fui fazer compra esses dias, eu tive que comprar papel higiênico, mano. Se já que tiver que comprar papel higiênico, é constrangedor. Porque eles não vendem um papel higiênico. Você compra o papel higiênico e coloca... Tchau, tchau, tchau. Eles vendem um pacote com 24 rolos de papel higiênico. E não cabe numa sacolinha do pão de açúcar o negócio. Você vai com um container de papel higiênico pra casa e as pessoas estão te olhando na rua e falando, maluco, caga pra caralho, viado. Você vai se explicando, não é pra mim, tem mais gente que mora em casa, tá bom? Tem um cu desenfreado esse cara. Primeira vez que eu fui fazer compra sozinho. Eu sempre morei com a minha mãe, sempre de família pobre, né? E eu ia com ela e falava, mãe, compra um doce. Ela falava, tem açúcar em casa. Falava um negocinho. Come Nescau. Mas não tem Nescau. Só tem Chocopinha, é igual.
Aí eu fui fazer compra sozinho com dinheiro sendo adulto. Mano, só comprei chocolate, bolacha e salgadinho. Eu cheguei no caixa e a mulher falou: nossa, que bonitinho, quantos anos tem tua filha? Eu falei, tem 6. Eu não ia falar, não, não tenho filha. Ela falava, tem um possível pedófilo no caixa 6. E aí o que acontece? Aí na outra vez eu falei, eu sou adulto de casa, eu preciso fazer compra de verdade, tem que comprar os negócios mesmo. Aí comprei arroz, feijão horrível, porque eles estão no cru, nem é gostoso. Aí eu falei, mano, eu sou adulto, tem que comer fruta e verdura. Aí fui comprar fruta e verdura. Entrei no hortifruti, tinha uma senhora falando com melão. Sempre tem uma velha que tá falando com os alimentos, já viu com essa velha? Fala, não, tá bom. Ah, então tá. Parece que o melão tá contando um segredo pra ela. Fala, não pega a banana que ela é uma puta. Fala, obrigado, Judite. E aí eu falei, mano, eu tenho que falar com as verduras também pra levar lá pra casa. Não posso levar qualquer verdura com zona, vou levar uma verdura da hora. Aí cheguei perto, peguei o tomate. Falei, tomate, tudo bem? Vou levar você. Aí ele falou, aham. Falei, não, vou levar, cara, porque eu acho que a gente precisa comer você e tal. Ele falou, uhum. Falei, não, vou levar você. Ele falou, não quero saber. Falei, mó tomate seco, cuzão. Queria dar só uma informação pra vocês, que o nome do meu pai é João. E aí, Diego? Queria só contextualizar uma coisa sobre o nome, que é o seguinte, no meu primeiro especial que tá no Netflix, você está assistindo em casa, por favor, assista Netflix, Afonso Padilha. Calma, tipo Jequiti, viado, apareceu e já vai subir rapidão. Calma, tem um contexto, espera, viado, espera. Aí eu tinha uma piada que eu falava que toda mulher no banheiro tem um sabonete íntimo, que é o Dermacide. E todo homem aqui já lavou o saco com o sabonete íntimo. Não, a gente lava só pra ver se fica com cheirinho de buceta, rapidão. E aí eu ia fazer um show, o cara me contratou, ele falou, se você puder não falar buceta, eu falei, por quê? Ele falou, ah, porque é muito pesado, né? Eu falei, mas por que pesado? Ele falou, ah, vai ter família assistindo. Eu falei, mas a família não tem buceta? O que aconteceu? Daí ele falou, não é isso. Fala uma coisa mais leve. Eu falei, fala o quê? Ele falou, fala vagina. Que vagina é muito pior do que buceta, se for parar pra pensar, não é não? Olha a buceta, alegria de falar buceta, ó. Olha a buceta, vagina. Ó, pesou o clima, ó, a vagina. Olha a buceta, felicidade, olha a buceta. A vagina não parece que é muito mais séria, a vagina? A buceta se esquenta com você, a vagina fala, tira o pé do sofá, por favor, querido, tira. A buceta é feia. Já viu a foto de vagina? É sempre uma foto séria, a foto da vagina, com o pênis do lado, que ela é parceira do pênis. A buceta tira foto assim, a buceta é... E... O nome buceta é muito melhor, muito mais gostoso, buceta. Ó, enche a boca d'água, fala buceta. Sabe por que vagina é ruim? Eu vou explicar por quê. Porque nossa avó tem vagina. É só parar pra pensar nos nomes, ó. Francisca. Nome da minha avó. Vagina. Odete. Vagina. Camila. Buceta. Camila é buceta, porra. Camila não dá nem pra brincar, ó. Patrícia, buceta. Quer ver você, moça? Tudo bem? De óculos, tá com ele? Posso perguntar o nome dela rapidão? Como que é teu nome, moça? Thaís? Thaís é buceta, cara. Bate aqui. Aê, cara. Tá com a buceta do lado, olha que alegria. Tá com a buceta do seu lado. Tudo bem, você da pontinha? Como que é teu nome? Vagina! Vagina! Atalanta! Eu sei o que é Atalanta. Atalanta é xoxota, né? Atalanta. Senhoras e senhores, porra. Estamos falando de futebol. Eu valorizo muito mais o futebol feminino do que o masculino, tá ligado? Que é lógico, mano. As minas jogam sangrando, viado. As ideias da mina. Você tá sangrando, o que você vai fazer? Embaixadinha, foda-se.
Pô, bater uma falta com a palmilha num tênis é suave. Quero ver bater uma falta com a palmilha na calcinha. Ah, uma treta, mano. Sabe que eu tô um pouco incomodado com futebol? Que os jogadores estão cada vez mais religiosos. Que eles ganham e falam, ah, foi Deus que deu essa vitória pra nós. Foi Deus. Aí vai no time perdedor e fala, não, Deus não quis agora, mas Deus vai dar depois. E Deus tá pensando, não, eu prefiro vôlei, velho. E é sempre um jogador muito religioso, é sempre um, ou são muito crente ou católico, nunca é um ateu. Nunca é um ateu. Vocês ganharam esse jogo por quê? Graças a nós mesmos. Merece essa vitória pra quem? Pra Darwin? É nós, Darwin? Nunca é um macumbeiro que vai no bar, nunca é um macumbeiro. Queria agradecer essa vitória aí a Orixá e a Pombagira e a Maria Padilha que ajudou nós. Tira a camiseta, tá 100% preto velho, sabe? Ex-namorada. Eu nunca tive muita namorada, não. Não sei se... Por quê? Mas eu tive duas namoradas e as duas terminaram comigo. Por quê? Porque mulher sabe terminar relacionamento. Mulher é escrota terminando relacionamento. Eu lembro que minha primeira namorada chegou pra mim e falou, não, a gente terminar. Eu falei, mas por quê? Ela falou, não, o problema não sou eu, é você. Eu falei, não, ao contrário. Ela falou, não... Por quê? Porque a mulher é escrota terminando. O homem não consegue terminar, a mulher consegue. E é foda porque a mulher ela termina com estilo, né? Porque a mulher ela termina daquele jeito que ela parece um jurado ídolo, que ela começa a te elogiar pra caralho. Fala, eu gosto muito de você, você é uma pessoa muito querida. Você tem um coração enorme, mas pra mim hoje é não. Falo, desculpa, Arnaldo Sacomani. E sabe por que o homem não consegue terminar um relacionamento? Porque o homem é guiado pela rola dele. Então a mulher dá um chá de buceta na gente e a gente não consegue terminar. Porque eu tenho certeza que 80% dos homens que estão nesse teatro não queriam estar namorando hoje. Eu tenho certeza que eles saem na frente do espelho todo dia e falam, hoje eu vou terminar com essa puta, vai tomar no cu, não quero mais. Foda-se, não quero, não adianta, engole esse choro, eu não quero mais. Foda-se, eu vou pro quarto. Ele entra lá, a mulher tá de calcinha, sujinha e fala, se eu fizesse um boquete? Ele fala, ah... Falar sobre relacionamento, eu sou solteiro, então eu não posso. Mentira. Eu queria falar do relacionamento que eu já tive, graças a Deus aí encontrei Jesus. Um relacionamento sempre são feitos de duas pessoas, uma é o macho alfa, que dá a opinião e a última palavra, e a outra é o homem. Mas é isso, porque a mulher manda o nome. Quando a gente tá no relacionamento, eu tenho certeza que 80% dos homens que estão nesse teatro com a mulher não queriam estar aqui. Queria estar jogando play, bater uma punheta, ele está em casa. A menina falou, você vai. Falou, não vou, vai. Vou, mas nem queria. Não, vou nem... Que a mulher, ela quer que o homem faça coisa que ele não quer fazer. Banho junto, só a mulher que gosta. Nem o homem não gosta nem tomar banho, quanto mais banho junto. Fala, amor, vamos tomar banho junto. O homem pensa, vamos transar, vamos, né? Ah não, a mulher só quer tomar banho mesmo, sabia? Que ela tem isso, só vai tomar banho mesmo. Por que tomar banho junto se só vai tomar banho, ô caralho? Aí ficam os dois tomando banho e o homem de pau duro o banho inteiro. E não pode bater punheta, porque a mulher tá na frente dele, mas não vai transar, porque a mulher tá na frente dele, mas não quer transar com ele, essa filha da puta. E a mulher vendo filme, no filme é da hora o banho mesmo. Você vê a Julia Roberts tomando banho com o Richard Gere, e aí tem um puta de um chuveiro top, tá tocando uma música romântica, tá da hora. Você fala, mano, da hora. E aí você vai na vida real, não é assim na vida real. Na vida real você tem uma Lorenzetti que fica na bica. E aí você tem que esquentar e você vai desligando aos pouquinhos pra ficar quente. Corre que tá quente, corre que tá quente. E aí você vai tomar banho junto. E aí você não pode fazer nada, você só tava tomando banho junto e só a mulher fica no quentinho, né? Só a mulher tá no quentinho, o homem com frio do caralho aqui. Fala, amor, deixa eu entrar um pouquinho só pra não morrer. Você entra, ela fala, sai, tem shampoo no meu olho, eu tô com shampoo no olho. Vai assim. Ai, caralho, celular. Você já viu uma pessoa derrubando um iPhone 7 na sua frente, a dor que dá no coração ou não? A pessoa derruba, você fala, ai, parece que ela derrubou um bebê com a moleira na quina do negócio. Ai, caralho, o iPhone, meu Deus do céu. Quem tem iPhone aqui?
Um monte de pobre com iPhone, que loucura, né? Eu tenho ódio que tem iPhone 7 e é de crédito. Que raiva que eu tenho dessa pessoa. Porque tá R$3.800 o celular, ela não tem R$14 de crédito. R$14. Eu... Quer ter iPhone? Tem. Ok, porque a pessoa fala, ai, tem iPhone e tá andando de metrô, né? Tá lógico, quer que eu monto no iPhone e saia voando com o iPhone, ô idiota? Mas agora você tem um iPhone e não tem crédito, vai se fuder. Você fala, irmão, empresta seu iPhone pra fazer uma ligação. Eu falo, não tem crédito. Você fala, roubado, sai da minha frente, ô filho da... Não, você tem um iPhone e não tem crédito, tipo você tem uma Ferrari a gás, tá ligado? Não faz sentido. Você tem uma rola de 30 centímetros, mas você é broxa. Olha que bosta sua vida. Eu odeio uma coisa da pessoa que tem iPhone, que é quando ela manda e-mail. Que ódio que eu tenho dessa pessoa. Você recebeu o e-mail que a pessoa ela se acha pra caralho, que vem no final do e-mail escrito, enviado do meu iPhone. Dá uma vontade de responder, foda-se. Enviado do meu Moto G. Senhoras e senhores, nós somos os copos. A fila hoje é trabalho e eu queria dizer só que eu nunca gostei de trabalhar, não. Nunca... Tanto que eu, não, nunca. Teve um emprego que eu saí na hora do almoço, nunca mais voltei pro emprego. Juro, nunca mais. Eu tinha muita vontade de pegar um avião e ir pra Curitiba e entrar nesse emprego, tipo, depois do almoço, sentar e continuar trabalhando. Ela fala, Afonso, a gente precisa conversar, seu horário de almoço tá muito longo, cara. Não, e agora tá pior ainda, porque a da Previdência mudou o negócio da aposentadoria, né? Chega pra uma pessoa e fala, o que você vai fazer quando você se aposentar? Ela fala, morrer, né? Porque 65. Falou, vai abrir um negócio, qual? A cova. Porque... 65 anos, você vai se aposentar. Eu sou comediante, eu gosto muito do que eu faço, mas eu queria muito ser médico. Trabalho, queria muito ser médico, que é muito foda, você usa jaleco. Jaleco. Ou você come várias minas por trás de jaleco, mano. Porque ou você é médico ou você é açougueiro, tá ligado? Então você não tem um meio termo. Eu queria muito ser médico, só que não ia dar certo. Com médico eu tenho um pouquinho de nojo de sangue. Então eu ia ser um péssimo médico. Fala, doutor Afonso, temos um paciente com uma facada. Eu ia... Manda embora. Fala, mas vai morrer, ninguém mandou entrar na briga. Foda-se. Mas eu queria muito ser médico, sabe, por causa de uma coisa só. Desfibrilador. Não é muito da hora esse filme. Você já viu em filme? Tá morrendo, afasta aí, vai. Vai. Não é muito da hora, a pessoa fala, ai, voltei a viver num pombo. Cara, eu queria muito, muito. Só que eu não ia saber usar direito essa porra. Com certeza não ia. Porque eu tenho em casa. Sou médico, foda-se. Eu tenho em casa, jaleco e desfibrilador também. Fala, Afonso, a gente precisa fritar carne. Deixa comigo. Vai. E aí, tudo bem? Tá bom, então. Tô puto. Clodovil vem assistir, o que aconteceu? Ô Ronaldo Esper, dá só uma segurada aí, rapidão. Obrigado, viado. Gente, já tô puto já aqui, já. O negócio é raiva, eu quero dizer uma coisa que eu tenho raiva. Gente que fala por emoticon, odeio. Odeio porque eu não entendo bosta nenhuma, porque tem uma idade limite. Se você tem até 25 anos e mais de 50, você tá liberado. Depois disso, você é só um idiota mandando umas carinhas só. Não, é verdade, porque não entende. A gente não entende o que quer dizer. Porque a pessoa mais velha manda, que eu tô ligado. Minha mãe manda pra caralho. A mãe de vocês manda? Não. A minha mãe manda e eu tenho absoluta certeza que ela não tem ideia de metade das coisas que ela tá mandando. Ela manda aquela bailarina, eu odeio aquela bailarina. Como eu odeio a bailarina que você fala, oi mãe, tudo bem? Aí vem uma bailarina assim. Mãe, deu comida pros cachorros? Bailarina, senhora. Falei, mãe, bati o carro. Falei, ih, bailarina. A gente tá tipo uns homens das cavernas, já parou pra pensar? Porque a gente começou a escrever nas paredes e aprendeu a escrever. E a gente tá voltando a escrever nas paredes, só que por celular. E é muito louco, porque eu não entendo nada. Eu descobri esses dias que berinjela é rola. Vocês sabiam que berinjela é rola? A minha não é nem fudendo uma rola. Não, meu máximo é uma abobrinha, se tiver uma abobrinha, vou mandar uma. Eu fui almoçar com a minha mãe esse dia, falei, mãe, o que vai ter pra almoço? Ela mandou berinjela, falou, vou comer na rua, não. Ela mandou bailarina, assim, pra mim, bailarina.
E aí, e esse dia eu recebi uma mensagem, só pra finalizar, eu recebi uma mensagem de uma menina e eu não sei, eu não entendo nada, nada. Eu odeio, porque eu não entendo nada. E ela mandou pra mim, eu já tava conversando as putarinhas, os negócios. Daí ela mandou pra mim, e eu queria que vocês me ajudassem a decifrar. Que ela mandou pra mim, carinha. Aí eu falei, e aí, vamos ou não vamos? Daí ela mandou uma carinha pensante. Aí mandou bailarina. Aí mandou ambulância, e diabinho, berinjela, duas menininhas dançando e um ok. Eu falei, estourei, viado. Estourei. Vai rolar uma suruba pesada com a amiga dela e um cozinho no final, porque tem um... Falei pra ela, lógico que eu quero. Ela falou, você quer o quê? Foi minha sobrinha que pegou o celular e mandou pra você, sem querer. Tá bom, então. Obrigado. Eu nunca briguei na minha vida, sabia que eu nunca briguei, mas eu sei que se precisar eu já tenho uma coisa. Na época eu vi, cuzão, cadê? Tem um aqui, eu já dei. Ah, três, já caiu três. Porque eu assistia todos os filmes do Jack Chan, então eu sei direitinho que eu pulo aqui e já dou um aqui, que ninguém sabe o que tá acontecendo. Eu só brigava com meus irmãos. Só. E aí eu apanhava do mais novo e do mais velho. Eu sou do meio, né? Mas é porque eles sabem, eles viam mais filme que eu, do Jack Chan e do Jean-Claude Van Damme. Só que é ruim de brigar com o irmão, né? Você brigava com o seu irmão, e aí eu era de família pobre, eu brigava com meus irmãos, a única saída que você tem pra não ver o teu irmão é pra outro cômodo, né? E aí, só que eu sou de família pobre, então o outro cômodo era o mesmo cômodo. Então a gente brigava, eu apanhava e ficava assim. E o bom de brigar com o irmão é que você sabe que a briga não vai até morrer, né? A não ser que você seja da família, sei lá, da Suzane von Richthofen. Mas se você é de uma família normal e você briga com o seu irmão, o que você vê que você tá apanhando, você fala, mãe! A mãe vem e bate nos dois. Que a mãe é o chefão, né? Ela bate nos dois e acabou a briga. Agora, da vida de adulto, você vai brigar na rua, o cara fala, mãe! Fala, ei, tá chamando a mamãe, vai apanhar mais, filha lá. E aí eu nunca briguei, só que eu tenho uma técnica, porque eu sei que... Porra, imagina ele mexe com a minha mina. Não que eu tenha uma mina. Mas um dia eu vou ter uma mina. E eu tô lá e aí mexe com a minha mina. Ele fala, mexendo com a minha mina. Eu vou tentar ignorar, porque eu não gosto de briga. Fala, amor, estão mexendo comigo. Eu falo, então não. Não sei. Aí o cara fala, é gostosa. Fala lá, amor, comigo. Fala, você tá se achando da minha mina. Não é com você, não. Só que se o cara começar a mexer muito... Eu vou ter que ir pra cima dele, só que eu nunca briguei, só que eu tenho uma técnica, quer ver? Márcio, vem cá que eu vou demonstrar pra eles qual que é a minha técnica de briga aqui, ó, desse lado, porque se eu começar a brigar desse lado, o cara vai apanhar muito. Então tá, você que nunca brigou e quer brigar, mas você não tem medo, eu tenho uma técnica pra você, quer ver? Eu tô aqui com o cara, fala, ah, você tá mexendo com a minha mina, cuzão. O que que você faz? O cara vai te dar uma porrada, você dá um beijão na boca do cara. Pode sair, você dá um beijo na boca do cara. Ué, é lógico que se o cara abriu, você dá um beijão na boca, o cara fala, que isso, irmão? Você fala, vem aqui então, cuzão, vem. Dica. Caralho, mulher é o negócio. Mulher. Pô, todo homem falar, se eu fosse mulher, eu ia dar pra caralho. Já ouviram alguma vez de um homem falando isso, mulher? Já ouviu? Ah, se eu fosse mulher, eu ia ser uma puta, eu ia dar pra caralho. E eu queria dizer uma coisa pra vocês, não ia. Não ia, sabe por quê? Porque você tem uma coisa que todo homem quer. Se eu fosse mulher, eu ia ser cuzona pra caralho. Eu ia falar, você quer bucetinha? Quer bucetinha? Não, não vai pegar, não. O que você quer? Você quer bucetinha? Você quer bucetinha? Compra uma casa antes pra nós, depois você vai ganhar bucetinha. Mano, você é o senhor dos anéis do bagulho, o homem é o esmigo da bucetinha. My precious. Por isso que as mulheres seguram, porque ela tem um negócio que o homem quer pra caralho, tá ligado? E a mulher fala, não, mas eu também não vou dar também, assim, não vou dar, só quer me usar, porque a mulher tem isso, né? Ai, só quer me usar, não vou dar no primeiro encontro, senão ele vai achar que eu sou puta. Ai, não vou dar no primeiro encontro, que eu vou achar que eu sou puta. Mulher, se você não der, a gente vai achar que é chata. Você acha que a gente prefere puta ou chata? Para pra pensar. Puta. A gente vai num puteiro ou num chateiro? Para pra pensar que a gente... Não, não,
Ele só quer me usar, que a mulher tem isso, ele só quer me usar. Essa é a diferença de homem pra mulher, né? Que o homem não tá nem aí de ser usado, nem aí, nem aí. Você nunca vai ver um homem ligando pro outro e falar, ai, amigo, você não vai acreditar. A Patrícia veio aqui ontem, chupou meu pau, foi embora. E até agora não mandou uma mensagem, eu tô me sentindo uma puta, amigo. É, mano, nerd. Mudou muito os nerds de hoje em dia pros antigamente, né? Você lembra como que era o nerd antigamente? Era sempre um cara magrelão, de óculos e que não comia ninguém, né? Ah, não tô falando de mim, né? É só um pouquinho que eu... Não, mas hoje em dia fala, não, eu sou nerd. Um amigo meu falou, eu sou nerd. Falei, por que você é nerd? Fala, não, eu jogo videogame, assisto filme e vejo série. Fala, não, você é desempregado, é diferente, né? Tá muito diferente o negócio de nerd. E tem muita... Tá, a gente tá tendo muito contato com tecnologia, as pessoas falam, é nerd, porque jogam muito videogame. Teve um moleque, ele matou os pais e foi pra escola. Vocês viram isso? O moleque matou os pais e foi pra aula. Você vê que as coisas estão mudando muito, né? Que no meu tempo a gente matava a aula pra ir pra casa. Esse moleque confundiu as coisas, esse idiota. Não, ele tem que ser considerado um nerd, porque ele matou os pais e falou, não, vou pra aula que eu tenho que entregar um trabalho. Ele foi, mano. Se eu matasse meus pais na minha época, era pra ficar vendo TV Globinho, tá ligado? Mas o que, que essa criança ia fazer? Ia matar os pais e ficar em casa assistindo Bem-Estar. Encontro com Fátima Bernardes. Criança chata pra caralho, vai ser. Não, e sabe o que é louco? Porque falaram, não, mas ele fez isso porque ele era um nerd. Ele foi influenciado pelo videogame, jogava videogame, ele era um nerd, ele foi influenciado. Ninguém é influenciado pelo videogame. A gente cresceu jogando essa bosta. A gente não estudava pra passar de ano, mas estudava pra aprender a dar o fatality, tá ligado? Ninguém é influenciado pelo videogame. Qual foi a última vez que você saiu de casa, você tava passando em frente a uma construção, você viu um tijolo, você deu uma cabeçada no tijolo pra ver se tinha uma moeda nele? Ninguém é influenciado por nada, mano. Só queria dizer que é tudo ficção isso aí, Diego. Tá bom. Porra, o Diego falou de transar. Às vezes, quando eu tô transando... Um cara com uma criança que gritou. Não sou padre, não. Não, às vezes, quando eu tô transando, eu fico pensando... Por que que essa mina tá me dando, tá ligado? Mas eu não falo isso pra ela. Você fala, ih, é verdade, vai embora, tá ligado? Por quê? Porque todo homem pensa isso, porque o homem ele é inseguro pra caralho. A gente fala, não, a gente fode pra caralho. E a gente é muito seguro, muito, muito. Que a mulher fala, ah, é difícil transar no primeiro encontro, é muito mais difícil pro homem. Que a mulher tá transando com o homem pensando, não, no próximo encontro vai ser melhor. Por quê? Porque a gente tá dando o nosso melhor. Tudo aquilo daria, todo mundo essas cartas, fala, é isso, serve? Fala, não, fala, ah, então vem embora, desculpa. Que é uma pressão pro homem transar pela primeira vez, que a gente vai falar, mano, vou transar pela primeira vez, eu tenho que arrebentar. Só que eu não posso ir muito rápido, porque eu gosto e morro. Então você pode ver que o homem tá indo bem devagarzinho quando ele tá transando pela primeira vez. Que é bola no chão, velho. Tem que segurar o jogo, ele dá umas desculpas. Escutou isso? Não, então vamos continuar aqui. A gente vai bem devagarzinho, porque a gente fica, não, tem que ir devagar. E aí, será que eu gemo? Porque tem que gemer. Porque tem que gemer, não dá pra ficar em silêncio, mas não pode gemer. A Chiquinha que tá transando com a Chiquinha. E não pode gemer, tipo. O Guga, que você tá transando com o Guga. Então conta, um, dois, gente. Então fica o homem devagar. Será que eu falo? Fala. Sempre fala, tá, gente? Não precisa ficar falando toda hora, que não é um diálogo, mas você fala alguma coisa, porque senão você fica transando mute e fica... Tá comendo Charlie Chaplin, viado. Você fica... Aí sempre essa dúvida, que o homem fica, eu não passo muito rápido, eu tenho que... e fala alguma coisa, tá legal, tá maneiro, tá ligado? Será que eu bato? Sempre tem a dúvida do bato. Eu sou sempre a favor de bater, mas na primeira vez você não sabe. E o tapa sai meio seguro, antes você bate meio... Não, porque às vezes era só um mosquito, a menina não gostou, aí vai pra frente. Porque tem que bater, já aconteceu de errar o tapa, eu fui bater seguro no meio, a menina falou, não, eu dei nas costas dela. Então... Ela fez assim e falou que... Eu achei que eu tava quebrando a telha nas costas da menina, assim. E aí eu dei um tapa nas costas e a menina falou, que isso? Eu falei, Fusca Azul.
Ai, caralho. Falar de celebridade. Quem é a maior celebridade do Brasil, na opinião de vocês? Aê, caralho. Ganhou um ponto, viado. Passou neném, cuzão. É o Silvio Santos mesmo. Cara, o Silvio Santos ele é tão famoso que eu vi uma. Esse dia saiu uma notícia num site muito confiável que eu vejo sempre, chama Facebook. Saiu uma pesquisa que o Silvio Santos ele é mais conhecido que Jesus. Vocês têm noção disso? Mostraram uma foto de Jesus e do Silvio Santos. E as pessoas sabiam quem que era Jesus. Jesus não, e o Silvio Santos sim, tá ligado? Fala, não, esse é só um hipster, tá ligado? Falaram do. Jesus de Corque. Fala, não, o Thiago York barbudo. Falaram. Mas o Silvio Santos foi reconhecido, cara, ele é mais conhecido que Jesus. Ou seja, o próximo Messias é Jesus, vai ser o Silvio Santos, vocês têm noção? É o Silvio Santos, mano, olha que loucura, imagine. Porque você pensa, tem ateu que fala, ah, eu não acredito em Jesus. Ninguém vai falar, ah, eu não acredito no Silvio. Porque o Silvio existe, mano, imagina ele, novo Messias. E não vai ter o testemunho de Jeová, vai ter o testemunho de Silvio. Vai bater na sua casa às 7 da manhã e falar, conhece a palavra do Silvio? Você vai lá e ele te vende um jequiti, olha que gosta. Testemunho do Silvio Santos. Você vai na igreja e o cara fala, irmão, abre a Bíblia no capítulo 3, versículo 1, 2, 3, pim. Vai falar pra... Então o Silvio disse, mas vem pra cá, vem pra... Obrigado. Gente. Falsidade tá alta toda vez, gritaram lindo até pro Thiago. Vocês acham que eu vou acreditar? Estão falando de. Eu fui passar o ano novo em Jurerê Internacional. Chupa Praia Grande. E aí eu descobri que. Eu não sei se vocês sabem, mas Jurerê é uma palavra indígena que quer dizer vaza pobre. O cara foi entrar com Uno, o cara falou, nem fudendo, de Uno aqui não, em Jurerê não. Caralho, eu fui lá, eu me senti muito mal, porque lá é uma praia foda com só gente linda. Só gente, para pra pensar que eu já sou feio no Guarujá, imagine como eu tava me sentindo em Jurerê, que eu tava me sentindo ghost, as mulheres passavam dentro de mim lá dentro da praia. Juro, parecia que tinha estourado um cano de buceta, tava escorrendo pela praia. Não, eu tava com o Thiago falou, tô com vontade de ir no banheiro. Eu falei, tô com vontade de tocar uma punheta, porque tá impossível ele ficar aqui. E aí agora eu fui pra Praia Grande também. E eu, a minha vida toda, porque eu tenho família aqui, e a gente sempre foi pra Praia Grande, é muito diferente praia de pobre de rico, né? Muito diferente. Você vai praia de rico, a gente foi lá e ficou numa casa de 12 cômodos, tava em 5. Agora, casa de pobre é 2 cômodos pra 15, é tipo Big Brother. E o pobre vai chamando mais gente, falando, não, vamos junto, vamos que a intera fica menor, vamos, vamos. E só tem 2 camas, tipo Jogos Mortais do pobre, aquele bagulho. Aí você vai na comida do rico é sempre um churrasco, aí tem uma paeja, do nada tem uma paeja 3 da tarde. Agora o pobre é só macarrão com salsicha, vai tomar no cu. Qualquer hora, é café da manhã, macarrão com salsicha, almoço, café da tarde, madrugada, chegou loucão, toma macarrão com salsicha, pra cima e vomita, macarrão com salsicha. Aí você vai vendo, a casa de rico é sempre perto da praia. Ele abre a porta e já tá no mar. A casa do pobre, quanto mais pobre, mais longe é a casa. Você tem que atravessar a BR pra chegar na praia, você é pobre pra caralho. Que o pobre atravessa a BR, estoura a Havaiana, ele vai arrastando, velho. É coisa mais feia, né? Arrastando, e aí você vê, os ricos eles vão em 4, 5, pobre vai em 15, pobre nunca vai sozinho, que vai se ter uma treta, né? E aí eles montam acampamento, aí o rico tá tudo assim, ó, sentadinho com as cadeiras igualzinhas assim, igualzinhas as cadeiras, isso quando vai pra praia não fica na piscina, né? Aí com as cadeiras igual, o pobre tá com a cadeira da escola, aí outra da Brama, outra que nem é deles, eles roubaram de outra pessoa. O rico tá tomando sol, tá com bronze igualzinho, porque ele passou o protetor direitinho, tá moreno lindo, assim, ó. O pobre tá com aquele bronze napolitano que tá aqui, tá vermelho, aqui tá preto, pra cá tá branco, e aqui roxo, a perna dele já morreu. Aí vê as crianças do rico, umas crianças lindas, assim, umas crianças maravilhosas, tipo um mini craque do Rodrigo Hilbert correndo na praia, assim. Pra lá e pra cá, umas crianças lindas, assim, com as cuequinhas da Bad Boy,
Maravilhosa, dá vontade de roubar e vender essas crianças. Agora você vê a criança do pobre, a coisa mais feia do mundo. Não tá nem de sunga, é de cueca, daquelas estradinhas que... Sabe aquelas estradinhas assim com furo e a mãe fica puxando pra ver se tá queimada a porra da criança. Tá sempre cavando, o filho de pobre tá sempre cavando. Você pode passar a hora que for, o pobre tá assim, a criança do pobre. Que o pai fala, vai cavando que a gente vai chegar em Jurerê daqui a pouco. Senhoras e senhores, nós somos os quatro amigos. Caralho, eu queria dizer só que o Thiago escreveu esse discurso aí quando ele tava muito chapado em casa. Eu moro com o Thiago e com o Nando, eles fumam muita maconha mesmo, muita, muita, muita. Muita, que o traficante fala, vocês não estão pegando pesado, você não acha? Quando eles começaram a fumar, o cara tinha um fusca e tá com uma captiva agora. Ele fala, será? E eu não fumo nada de maconha, eu não fumo nada, nada, nada de maconha, nada. Nada. E aí eu nunca fumei na minha vida. E às vezes eu chego em casa, eles estão na cozinha chapado, e aí eu entro e estão rindo pra caralho assim. E eu falo, o que foi? Eles falam laranja. E eu não sei o que quer dizer. Eu fico pensando, será que eu sou burro? Aí todo mundo que para perto de mim, eu falo, laranja. Ninguém riu, acho que eles são idiota mesmo no bagulho. Cara, nunca fumei maconha, nunca bebi na minha vida, nunca, nunca bebi. Tenho 28 anos, nunca bebi. E as pessoas me olham desse jeito, vocês estão me olhando mesmo, com preconceito. Não, eu falo, nunca bebi, falo, o quê? Como se eu tivesse falado, eu estupei um velho. Eu falo, caramba. Nunca bebi na minha vida. E falo, ah, mas quem não bebe não tem história pra contar. Eu falei, quem bebe não lembra. Nós estamos empatados. Não, nunca bebi, nunca fumei. Cara, pra dizer que eu não sou careta, eu já fumei cigarro uma vez, quando eu era criança. É o bebê da Malásia eu era, não? Criança fumando, hein? Tomando negócio. Não, eu fumei quando eu tinha 12 anos. Que eu tenho um irmão mais velho, Lincoln, ele tem 5 anos a mais que eu. Eu tinha 12, ele tinha 17. Aí eu vi ele fumando, falei, mano, eu quero ser igual o meu irmão mais velho, que ele é top, eu quero ser top, né? Aí eu vi ele fumando, falei, Nico, deixa eu fumar. E eu lembro até hoje que ele tava fumando um derby, que é cigarro de pobre, né? Derby, pra quem não sabe. Sabe o que é o derby, né? O cigarro que é feito das outras cinzas de cigarro, tipo, é uma bosta. Atrás do derby não tem uma foto de um câncer, tá? O Drauzio Varela falando, sério mesmo que você vai fazer isso? O Drauzão tá assim, ó, puto. E eu falei, Lincoln, deixa eu fumar. Ele falou, não. Eu falei, deixa eu fumar, eu quero ser igual a você. E aí ele me deu o cigarro, quando eu coloquei na boca, ele falou, mãe, o Afonso tá fumando. Aí minha mãe veio e me bateu e falou, se eu ver você fumando de novo, eu vou fazer você engolir o cigarro e cagar a cinza. Aí eu falei, eu acho que fumar não é legal não. Aí eu peguei trauma de cigarro, porque as pessoas... O cigarro pra mim é uma das piores drogas que existe. Pô, a maconha os caras fumam e ficam de boa, tem outras drogas, mas o cigarro é lícito e faz mal pra caralho. E a pessoa fala, não, não faz mal. Eu paro a hora que eu quiser. Cigarro, se eu quiser parar agora, aqui, parei, cadê eu? Parei de fumar cigarro. Fala, então para. Não, eu, quando eu quiser, não você. Você cuida da sua vida, eu cuido da minha. Eu quero fumar. Fuma. E aí eu peguei muito nojo de cigarro. Eu ficava com uma mina que ela fumava muito, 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 muito. Ela falou, não, eu quero ser mãe. Eu falei, como que vai ser o nome da filha? Ela falou, vai ser Derby. Se for menina, é Marlboro. Ela falou pra mim. Nossa, ela fumava muito. Ela fazia boquete, ela pegava meu pau assim. Ela fazia... Caralho. Eu queria falar sobre banheiro de pobre, porque eu fui pobre durante muito tempo, 28 anos, que é a idade que eu tenho. E banheiro de pobre é uma coisa engraçada, que todo pobre... Você sabe que você é pobre quando seu banheiro tem aquele espelhinho com a borda laranja. Pobre. A privada é de caixinha, que tinha a cordinha e o negocinho. O negocinho some na primeira semana, você dá um nozinho pra não entrar pra dentro do bagulho. Isso quando funciona e não funciona, tem um balde do lado. Aí você tem que deixar ele só de espreita. Aí na pia tem um copo da cozinha que tá usando pra colocar escova de dente, que o pobre faz isso de pomarola, tá ali no cantinho. Os azulejos nunca são igual, nunca são igual. Que quebrou um, ele falou, não, vou colocar esse daqui que é igualzinho. Tem um azul e um marrom, do nada, assim. Não tem box no chuveiro no banheiro do pobre, nunca tem box, é sempre a cortininha, né? Porque a cortininha é pra humilhar o pobre, né?
Minha mãe chegou pra mim um dia e falou, nossa, comprei um box. Eu falei, cadê? Ela falou, tá no quarto dobrado, vai lá pra você ver. E a cortininha, ela humilha o pobre, porque seu pobre tá tomando banho aqui, ó. É de boa, ele vira, ele dá uma olhada, tá olhando. Ele pega, vai pegar o shampoo, a cortininha cola. E aí você vai desenrolar, ela vai te enrolando mais, que ela quer te matar, essa filha da puta. Banheiro de pobre tem o sabonete napolitano também, sempre tem. Sabe o que é o sabonete napolitano? São sabonete velho que vão ficando, o pobre vai juntando pra formar um só. Que é o seis sabores. O que mais que tem? Tem o chinelo havaiana, tem que ter um chinelo havaiana, que é pra não tomar choque na hora que vai ligar o chuveiro. Ou, quando não tá pegando chuveiro, pega o chinelo e bate aqui. É impressionante como funciona, né? Que bate aqui já funciona. E tem o Lorenzetti, que é o do pobre pra caralho, né? Você sabe que você é pobre. Se tem um Lorenzetti, você já é pobre. Você já largou o pobre de saída, você já é pobre. Que é aquele chuveiro que é muito de pobre. Que é aquele chuveiro que você tem que ligar tudo e você vai desligando pra água ficar quente. Ai, tá quase ficando quente, cai a luz, tem que ligar tudo de novo, sabe qual que é? Que fica só uma bica em você, você vai tomar banho, você tem que tomar banho assim, ó. E aí você dá uma virada, a cortina cola em você, e aí cai o shampoo e o sabonete napolitano, porque você é pobre e merece. O sorriso é legal mesmo. Obrigado. O sorriso é legal pra caralho, mas um rabão no Instagram é da hora, velho. Não é não, de fio, assim, top. Pô, sabe o que eu acho das redes sociais? Que a rede social funciona assim. A partir do momento que a nossa mãe entrou, a gente tem que migrar pra outra. Que funciona assim, ah, nós tava no Orkut, a mãe entrou, fala, vamos pra outra, vamos pro Facebook. A mãe encontrou o Facebook, vamos pra outra. A mãe encontrou o Snap, aí tem que barrar, né? Que tá mandando a teta pros outros, nossa mãe, o que tá acontecendo? Que tá... Cara, mas é muito louco esse negócio de rede social mesmo, porque, minha página, ela bateu 500 mil curtidas. 500 mil, não é muito foda? Não é legal? 500 mil, cara. 500 mil curtidas. E a única coisa que eu consigo pensar é, se eu postasse uma foto da minha rola, quantas curtidas será que ia dar? Eu juro que de madrugada, às vezes eu penso em postar rapidão, assim, quantas curtidas esse anjinho merece? Só da minha rola. Assim. Quem gostou, curte. Quem não gostou, compartilha. Só pra ver, só... Não, porque eu acho que ia dar umas curtidas. Porque essas minas postam foto da bunda. Tem mina que tem 100 mil curtidas, 100 mil seguidores no Instagram. Só porque ela tem um rabão. Só. Ela não faz nada, ela só tem um rabão e ela fala fé em Deus. Obrigado, força e foco. Obrigado quem, caralho? O abdutor? Força em abdutor que você tá falando. Ela é só um rabão e dá tipo 12 mil curtidas. E não a bunda que salvou o universo, que entrou pra Unicef ou, sei lá, apresentou um TED tal, que é só um rabo gostoso pra caralho. Só que o homem é tarado, ele fala, meu Deus, esse rabo, filha da puta. O homem faz isso de madrugada quando as minas estão dormindo, vocês estão dormindo, a gente tá vendo rabo só. Aliás, mulheres, vocês sabiam que dá pra ver quem que seus namorados curtiram ou não? Vocês sabiam? As mulheres que não sabiam dar, é só você vir lá seguindo, que tem todo mundo que ele curtiu. Então o que que eu faço? Cala a boca, o cara. É só fazer o seguinte, idiota. Curte a das minas gostosa e depois curte um monte de aleatório assim. Se sai, viada, se sai. Não, mas eu curto muita foto, o Murilo tá ligado. Aí, que o Murilo toda vez ele fala, eu entro me seguindo, eu um monte de rabo. Aí, só que eu caí no golpe do fake esses dias. Porque é só homem que cai no golpe do fake também, as mulheres não caem no golpe do fake. O homem vê um rabo, só que não passa na cabeça do homem que essa é uma mina muito gostosa, a mina é 9 e o cara é 3. Fala, essa mina tá me dando moral, ele fala, não, eu vou comer, foda-se. E a mina começou a me dar moral e aí eu descobri que ela era fake e fiquei triste, mano. Porque eu falei, nossa, eu tava batendo punheta pra um gordão. Nossa, é o pior sentimento de descobrir que você tá batendo punheta pra um gordão filipino. Nossa, é muito triste, mano. E aí eu descobri que era fake, e aí eu comecei a desconfiar de todo mundo, Minha mãe falou, oi, eu falei, você é fake, eu tô ligado que você é fake. Se sua mãe falou, não, você é fake. E aí quando eu descobri que a mina era fake, era uma mina, não era um gordão, era uma mina. Aí eu falei com ela, falei, por que você fez isso? Por que você faz um... Você escondeu atrás de outra pessoa pra falar comigo? Porra, isso é uma sacanagem. Ela falou, não, porque se eu mandasse uma foto minha, você nunca ia falar comigo. Daí eu falei, você tá enganada aí por isso. Você tá enganada porque eu não julgo pela aparência. Tem que... Você nem me conhece pra saber se eu ia fazer isso ou não. Eu não vou julgar a pessoa sem conhecer, ou só pra conversar. Porra, era só você ter falado comigo na boa que ia dar tudo certo. Falei, quer ver? Manda uma foto sua. Aí ela pegou e mandou. E aí eu bloqueei ela, que era feia pra caralho.
Negócio de você falar pro pessoal ser falso funcionou mesmo, hein, Thiago? Falar de comida, eu gosto de comida, né? E o pobre gosta de comer, né? Eu sou pobre. Puta que pariu. Agora eu tô ganhando dinheirinho, então eu tô gastando um pouco mais. Mas eu lembro quando eu ia no restaurante um tempo atrás, duas semanas atrás, eu ia... Que o pobre, ele vai nos lugares, ele nunca vem pela comida, sempre pelo preço, né? Ele nunca vai pela comida assim descendo. Ele vai 38, 28, 18, 13. Eu vou nesse de 13. Eu quero essa porçãozinha de quiabo aqui, amigo, pra mim? Porque, cara, rico e pobre é muito diferente no restaurante. É muito diferente, muito, muito. Você pode ver que se o rico, ele encontra o cabelo na comida, qual que é a reação que ele tem? Ele encontra o cabelo na comida e fala... Você nem sabe o que tá acontecendo, parece que ele tá pedindo outro vinho, que o rico é foda pra caralho. Agora o pobre, se ele encontra um cabelo na comida, meu amigo, ele fala: puta que pariu, tem um pentelho na minha comida aqui, ó. Olha aqui, gente, tem um pentelho na minha comida, quer dizer, eu trabalho a semana inteira pra comprar essa porra no Peixe Urbano pra chegar aqui. Eu sou muito pobre em restaurante. Eu lembro que eu namorei uma vez e levei só uma vez, que foi o suficiente pra ver o quão ruim é. E aí eu levei uma mina no fundi. Nossa, eu me fundi, viado. Porque eu não sabia que fundi é uma palavra em francês que quer dizer muito caro. Não, eu comi com ela, o que era? Era pão e queijo. Só. E a gente comeu o pão, e quem pegava o pão, colocava no queijo e comia. E aí eu pedi a conta, e veio. E eu abri, tava R$600. Aí eu falei, R$600? Não, R$600. Falei, querida, só um pouquinho, vem cá aqui um pouquinho. Você tá vendo esse número? É 60? Ela falou, R$600. Eu falei, R$600? Falei, eu comi pão e queijo, não palho e queijo. R$600? Tá errado isso daqui. Ela falou, vou ver lá, senhora. Ela voltou, ela falou, tá errado mesmo, senhor. É 660, tava esquecendo de cobrar 10%. Falei, R$600. Paguei R$600. Eu demorei 2 meses pra cagar. Eu fiquei cagando em parcela de R$600. Você não caga assim de uma vez. Cagava, segurava o troço, falava, não, R$600 vai ficar mais um pouco. R$600. Paguei R$600 no fundi com a namorada. Você acredita que ela não me deu o cu? Vocês acreditam? Cinema. O cara repete o que acabou de ter falado. Porra, eu odeio gente que fala... Ai, que eu falo, fui no cinema assistir Homem-Aranha, fui sozinho. Eu falo, ui, foi sozinho. Nossa. Que triste. Como que você vai sozinho? Fala, indo, caralho. Fala, ai, não tem ninguém pra conversar. Fala, sim, é um cinema, eu não vou conversar no cinema. Idiota. Fala, ou a gente fala, ai, cinema sem pipoca não é cinema. Fala, sim. É cinema. Cinema sem filme que não é cinema. Senão você vai ficar só comendo pipoca com a tela apagada. São... Cara, eu gosto muito de cinema, eu não gosto de filme de terror, de assistir filme de terror. Eu odeio filme de terror, odeio. Eu sei que não existe. Mas e se existir? Aliás, metade dos homens que estão aqui não gosta de filme de terror. A gente assiste obrigado pela mulher, sabia? Que a gente quer ver tiro e teta. A mulher que quer ver o demônio. Fala, tá vendo aquilo da tela? Sou eu daqui a pouco. Odeio filme de terror. Odeio, sabia? E eu já tive uma namorada e ela fazia assistir. Porque ela não queria assistir, ela queria assistir eu assistindo. Porque a mulher não assiste, ela tá vendo se você tá vendo. Fala, ô, fechou o olho, por que você fechou o olho? Tá com medo? Ah, tá com medo. Fala, nada a ver, eu pisquei só. Cara, eu tenho medo. Ó, Criatividade Paranormal, um cagaço que eu tenho desse filme. Minha, eu fiquei umas 3 semanas acordado desse filme aí. Mexi a cortina, fala, caralho, mexeu a cortina, mexeu. Fala, a janela que tá aberta, fala, o demônio abriu a janela pra mexer a cortina. Um medo do caralho. Sabe o que é foda? Porque a mulher obriga a gente a assistir filme de terror, mas quem que vai ter que acordar 3 da manhã, no escuro,
pra pegar água pra ela? É nóis, vocês são cuzona, vocês sabem, né, viado? Que a gente tá dormindo, ela fala, amor. Chama. Você tá dormindo? Tá com sede. Fala assim, eu tava dormindo morrendo de sede, como que você adivinhou? Fala, vai pegar um copo de água pra gente. E aí o escuro, que é a porra do interruptor, é lá na casa do caralho, você tem que ir aqui, você vai com o demônio lutando. Que a gente não abre o olho nem fudendo, que abre tá o demônio na nossa cara, vai ser. Parece o Van Damme, jogaram pauzinho no olho dele. Tá? Não, e aí você vai lá e pega, luta com os demônios, tudo no caminho, você chega, você dá água pra ela, faz assim, ó. Dá vontade de jogar água na cara dela, fala, toma que é o demônio que mandou eu jogar na sua cara, ô filho da puta. Caralho, esse maluco é viadaço, mano. Ô Diego, você colou o bagulho aqui? Caralho, nostalgia o bagulho, né, não? Tem uma criança aqui na frente, você é uma criança? Tudo bem? Quantos anos você tem? 13 anos? Caralho, você não viveu nada do que a gente viveu. Sua vida é uma bosta. Ofendi uma criança. Tô brincando. É porque ele já nasceu na era do Google já, né? Caralho, não há muita inveja disso. Que ele é uma criança que já nasceu com... Ele não sabe como que é a vida antes do Google. Ô, sabe o que acontecia quando a gente tava com nossos amigos e a gente não lembrava de uma coisa e a gente queria lembrar, mas não lembrava? Sabe o que acontecia? A gente ia embora e não lembrava. E aí 6 semanas depois falava Lagoa Azul. O cara fala, do que você tá falando, viado? Laranja, o cara... Eu nunca fiz um callback da outra fila? Nossa, isso é muito bom. Não, eu tenho... A época de vocês tá maneiro porque vocês têm smartphone, mas a nossa era muito mais legal porque a gente tinha vida, que a gente chama de... Caralho, as brincadeiras de vocês não tem brincadeira que a gente tinha. Porra, a gente tinha umas brincadeiras de esconde-esconde. Falei pra minha sobrinha, tem 13 anos, falei, vamos brincar de esconde-esconde. Ela falou, vamos, onde que eu baixo isso? Falei, baixa aqui, ô filho da puta. Não, tinha umas brincadeiras que vocês não têm a mínima ideia. Esconde, esconde. É muito louco. Uma pessoa contava e a outra ia se esconder. E aí a gente achava e continuava de novo. É tipo isso. Aí tinha outras brincadeiras. A gente tinha uma coisa que era tocar a campainha e sair correndo. Que era legal pra caralho. Sabe o que que era? Você tocava a campainha e corria. O que acontecia depois... Ninguém sabe dizer, mas era legal pra caralho, não era? Puta, era legal pra caralho. Você tocava, corria e falava, foda-se, corre, corre, filha da puta. Vão achar que a gente é testemunho de Jeová, corre, corre, corre. Quero falar de esporte, eu vou falar de crossfit. Tem algum testemunho de crossfit aqui hoje ou não? Pessoal chato pra caralho vocês são, né? Vai tomar no cu de vocês. Pra quem não sabe, o crossfit é um treinamento militar que um contador faz. Não sei se vocês estão sabendo disso. Fala, não, crossfit é legal porque é um exercício do dia a dia. Enfim, sim, do dia a dia. Eles levantam os pneus, aí sobem umas barras, puxam umas cordas. Fala, dia a dia de quem? Do Rambo, que é o dia a dia? Dia a dia. Qual que foi a última vez que você teve que ir pra casa levando o pneu de trator? Fala, puta, terceira vez essa semana, vai tomar no cu. Do dia, chegou em casa, o elevador tava quebrado, você falou, ainda bem que eu trouxe essa corda aqui, hein, viado? Do dia a dia, assim. E a pessoa que ela porque ela é testemunha de crossfit? Porque em algum momento, se ela faz crossfit, ela vai ter que colocar na conversa. Pode ter qualquer conversa, você fala, nossa, tá vindo pra cá, vi um acidente. Fala, ih, você tem que ver o acidente que deu lá no box de crossfit. Já te falei que eu faço crossfit, a pessoa tá com uma camiseta, sou crossfiteiro. Chicleteiro do crossfit. E eu odeio essas pessoas que falam, não, mas o crossfit é bom pra mente. Por quê? Porque você compete com você mesmo. Fala, e se eu perder? Se eu perder, eu perdi pra mim mesmo, tá ligado? Mas eu ganhei também. Por quê? Porque eu ganhei, mas eu perdi. Por quê? Porque eu ganhei de mim. Então, se eu ganhei de mim, eu perdi. E aí, eu perdi e ganhei? Como assim que eu perdi e ganhei? Porque eu fui pra ficar forte e tô maluco. Você perde, mas você... Foi a Dilma que fez a regra desse jogo? Não acho quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar, nem quem perder.
Não, você perder pra você mesmo é tipo você broxar na punheta, viado. Você... Não, tem um exercício do crossfit, tá o pessoal do crossfit, ele, que eles pegam uma corda e começam a bater uma corda assim, eles ficam batendo dentro do boxe, assim, uma corda. Eu juro por Deus, ele pega a corda e fica batendo. Dá uma vontade de entrar no boxe e cantar "Um homem bateu em minha porta". Aí, senhoras e senhores, nós somos os quatro amigos. E aí? Cara, tema depressão hoje. Vamos dar uma chorada antes pra ficar suave. Não, eu lembro que eu ficava com uma menina e aí eu não queria mais ficar com ela, né? Aí ela falou, se você terminar comigo, eu vou entrar em depressão. Aí eu falei, se eu continuar ficando com você, eu que vou entrar em depressão. Eu não queria mais, eu falei, chorando eu quero terminar, cara. Não, mas é muito engraçado porque eu sou de uma época que não existia depressão. Existia depressão, mas a gente não sabia que era depressão. Que aí falava, ah, o Ricardo ele tá triste, ele não sai do quarto. Falava, o Ricardo é viado, é viadagem. Era viadagem na nossa época. Mas depois falaram que é uma doença muito séria e tal, e aí tem um nome agora que é depressão mesmo. E eu fico pensando, e o cara que é gay e tem depressão? Ele tem depressão e viadagem, já parou pra pensar isso? Não, mas a depressão é uma coisa muito séria. E eu até um pouco tempo atrás eu achava que depressão não existia. Por quê? Porque eu sou de família pobre e falava que depressão é coisa de rico, minha mãe falava em casa. Depressão é coisa de rico. Pobre não tem essas coisas, não. O pobre tem que pensar que vai ter pro almoço, não depressão. Tinha um primo meu que todo mundo falava que ele tinha depressão, né? Aí minha mãe, ele tinha todos os sintomas, ele estava triste, ele não saía do quarto, não ia trabalhar. Minha mãe falava, não é depressão não, isso é preguiça. Falava que era preguiça. E aí esse primo meu tentou se matar. Aí minha outra tia falou, olha, é tão preguiçoso que prefere morrer do que trabalhar. Mas a depressão é sério. A mãe desse meu primo levou ele no médico. E sabe o que, que o médico disse que ele tinha? Virose. E viadagem. Falou, você tem os dois, virose e viadagem. Não, mas a depressão é uma coisa muito séria. Eu queria dizer que eu tenho depressão, mas eu tenho depressão só em momentos pontuais, sabe? Tipo, quando eu termino de comer uma feijoada, mano, dá uma depressão do caralho. Quando toca a musiquinha do Fantástico, dá uma depressão, nossa senhora. Você pode ter acabado de tirar uma carreira de cocaína. Você fala, nossa, bateu uma bad agora que vai... Eu tenho depressão quando eu coloco uma foto no Facebook da meia hora. Ninguém curte. Você vai excluir, sua mãe comenta, tá lindo, filho. Aí bate a depressão. Sabe, e eu tenho a pior depressão minha é, quando, é a depressão pós-punheta. Mano, quando eu termino de gozar, eu falo, caralho, por que que eu fiz isso, cara? Nossa senhora. E eu lembro quando eu morava com a minha mãe, era pior ainda, dava mais depressão, porque ela tem gato, e aí o gato ficava assistindo tocar punheta, e quando eu terminava, o gato ficava assim, ó, pra mim, ó. Que coisa mais feia. Falar sobre Netflix. Porra, tem umas crianças aqui. Cadê? Tem umas crianças, não tem? Ali, uma criancinha. Puta que pariu, você nasceu já que já tinha Netflix. Muito louco, né? Que alegria. Eu vou falar sobre o Netflix da nossa época, chama Locadora. Que é tipo um Netflix que a gente tinha que ir até o lugar e torcer pro filme da Netflix estar lá. E aí a gente alugava esse filme e levava a Netflix junto com a gente pra casa. Não uma senhora, tá? O Netflix. Ela ia com a gente pra casa e aí a gente assistia e tinha que devolver o filme pra Netflix. E aí tinha que rebobinar. Rebobinar é o seguinte... Ele não sabe o que é rebobinar, vocês têm noção? E o nosso perigo era esquecer de rebobinar e tomar uma surra porque teve que pagar multa. Puta que... Ele tá pensando, rebobinar? Cara, Netflix é a melhor coisa que existe. Melhor coisa que existe. Punheta e Netflix. Ô, coisa boa. Sério mesmo, é muito legal. O dia que a Netflix souber bater punheta, acabou pras minas. Netflix é muito bom. Muito obrigado, Netflix, por existir. Sabe que eu não gosto da Netflix? Aquele quando você tá assistindo uma série e aí aparece aquela TVzinha do lado falando faltam 13 segundos pra começar o próximo episódio. Você fica... Não, vou assistir só o comecinho desse episódio
E aí eu vou voltar a, chamar, a ter aquela coisa chamada vida. E aí você começa a assistir, quando vê, passa 3 semanas, seu cachorro morreu, que você esqueceu de dar comida pra ele, que você tá assistindo. Cara, é muito bom Netflix, não tem? Vocês já assistiram Beastmaster, já? Que é um negócio que é tipo ninja. Quer te subir nos negócios, escalas. Já viram isso que é o Rafinha Basto que apresenta? É um bagulho de crossfit, mas de hétero. E aí... Nossa, é muito da hora, mano, de subir. E aí eu fiquei assistindo aquilo e pensei, mano, eu consigo fazer qualquer coisa dessa, tá ligado? Eu consigo, não, os caras subindo uma corda, se fosse eu já tinha ganhado, com certeza. E aí semana passada eu fui visitar minha mãe e ela esqueceu de deixar a chave pra mim, eu fui pular o muro, viado. Não, eu abri a virilha e falei, tá, eu não sabia nem que dava pra fazer isso, assim, ó. Se a polícia passa, eu ia estar assim, falei pra explicar pra ele. Falei, não, Beastmaster, eu ia falar pra ele. E eu queria, só antes de encerrar minha parte, falar alguma coisa até séria. Que muita gente fala sobre a questão da pena de morte. Fala, se é contra ou a favor. Porque existe uma parcela de pessoas que pode realmente se redimir e voltar para a sociedade. Mas eu sou a favor da pena de morte para pessoas que dão spoiler. Essa pessoa merece morrer na hora. Assim, ela deu spoiler, tomou um tiro na garganta e morrer. Porque não é para dar spoiler, mano. E é uma bosta, porque quando você não assiste o negócio, no outro dia... Todo mundo só fala sobre aquela porra que você não assistiu. Você liga no canal do Boi, tá passando o Boi, daí no lado do Boi fala, e o Glenn que morreu? No Walking Dead, você não viu, né? Só que é diferente spoiler, tem umas pessoas que são idiota também, né? Que eu fui assistir Paixão de Cristo, falei, nossa, é bem triste a hora que Jesus morre. Fala, ah, spoiler? Sério? Você tá dando... E tem umas pessoas que são exageradas. O Di, ele desliga o celular, ele desliga, faz tudo. Ele é exagerado pra caralho, que ele não quer nada disso. Não vê trailer, é um imbecil. Ele é um idiota, cara. Porque se esse cara ele vai no médico, o médico fala, você só tem 6 meses de vida. Ele fala, meu Deus, spoiler, doutor. Caralho, o Narmárcio Donato falou dos caras do gay. É engraçado porque todo homem tem um lado feminino, né? Todo homem fala. O cara fala, ah, eu não tenho não. Meu lado feminino, ele é lésbica. Fala, então teu lado feminino é gay. Fala, não, do que você tá falando? Não tem nada a ver, não é gay não. Porque ele não entende esse tipo de coisa. E todo homem tem um lado feminino que em algum momento vai se revelar. Se você não sabe qual que é o seu marido, em algum momento você revela. Vê uma barata, fala, ai caralho, barata. Já viu homem fazendo isso? O cara macho, vai tomar no cu esse juiz. Ih, caralho, é barato, ele é barato. E eu, como qualquer homem normal, tenho um lado feminino. E o meu lado feminino, ele libera pra caralho quando eu vejo um bicho fofinho. Nossa. Nossa, eu vejo um golden na rua, eu viro uma viada. Juro, muito. Um bebezinho, um bebezinho. Eu sigo um Instagram que é só de bicho, Instacats o nome. E aí não tava um filhote, é esse o nome mesmo, juro por Deus. Aí tá, olha como eu sou viado. Aí tava um golden e um gatinho filhote lambendo o golden. Eu dei like com o nariz, assim, eu tava dando like. Ah, bebezinho, acho que essa é uma rola, falar uma rola aqui, olha. Calça capri, viado. Sobre o amor, o negócio, eu queria dizer que eu tô com um pouco de medo, porque o amor tá em todos os cantos agora, né, viado? Não tem como conter essa epidemia aí. Porque, mano, todos meus amigos estão namorando. Você vê, ó, o Thiago namora, o Márcio namora, o Di é casado, né, viado? E aí eu tô morrendo de medo, cara, do bagulho. Porque tá todos eles namorando ou estão tendo filho, eu fico vendo, caralho, tô escapando por pouco, né? Porque já era pra... Não, tô me sentindo numa guerra, mano. E todo mundo morreu e eu tô indo ainda. Tão atirando aliança em mim. Eu, não vai acertar, não. Futebol americano, eu segurei minha rola e fui. Falei, pô! Mano, tô com medo do cara. Deve ter gente que tá pensando, ai, mas é porque você não encontrou a pessoa certa ainda. Ai, você não encontrou a pessoa... Porra de pessoa certa isso aí, é uma gincana que a gente tá participando? Fala errada. Ih, ó. Errada. Não tem pessoa certa, mano. Ficam falando, ah, mas uma hora você vai ter que namorar. Uma hora não, uma hora você vai namorar. Uma hora você vai ter que namorar.
Mano, uma hora você vai morrer também, nem por isso. Eu fico falando, ah, mas uma hora você vai morrer também, uma hora. Eu fico puto com essa porra, mano. Eu fico... Fala, não, é que você não encontrou alguém que tira o seu fôlego. Mano, eu já encontrei, já tem um amigo nosso que ele fede pra caralho. Ele chega, eu... Segura a respiração, viado. Ele tira meu fôlego na hora. E aí eu fui pesquisar no Google, né? Porque eu não sei o que é o amor. Eu fui pesquisar e sabia que no Google não tem uma resposta? Não tem. Ou seja, o amor não existe. Se não tá no Google, pra mim não existe essa porra. Mas eu sei que existe o amor. Porque até porque o amor é uma coisa que... Porra, não é uma coisa... Porra, o amor... Não, o amor tá aí, mano. O amor é um negócio que você tem que conquistar, né? Ou você tem que mesmo conquistar o amor. Ah, não é assim do nada. Você tem que conquistar. Ou você paga também, dá pra pagar, que é até mais barato. Mas eu fui pesquisar e tinha algumas definições sobre o amor e eu queria dizer pra vocês. Algumas definições. Ó, amor é aquilo que te faz arder em chamas. Mano, isso é febre. Corre pro hospital. Não tem nada a ver com amor isso daí, não. Amor é aquilo que te transporta pra outro lugar. Ah, não, me disse é ônibus. Não tem nada a ver com amor isso daí. A outra que eles tentaram. Amor é aquilo que faz você ver o mundo de outra cor. Isso é daltonismo. Amor não tem nada a ver com isso daí, não. Fala, amor é aquilo que te deixa com o riso frouxo. O nome disso é maconha, não tem nada a ver com amor. Não é amor, não. É amor, o Thiago sabe. O Thiago ama pra caralho, então. Aí o amor, ó, tá, essa definição é a mais breve que eu achei. O amor é aquilo que te faz perder a hora. Fala, esse nome disso é celular sem bateria, viado. Você vai tomar um esporro, amor é outra coisa, não tem nada a ver. Amor é aquilo que faz o teu mundo girar. O nome disso é vodka, né, Márcio? E a última definição é amor é aquilo que faz você esquecer tudo e todos. Isso é Alzheimer, né? Não tem nada a ver com amor. E aí? Mano, eu queria... Obrigado. Eu queria dizer que, eu não tenho vício nenhum, mano. Não tenho vício nenhum. Não, eu moro com o Thiago e com o Nando, que fumam maconha. Não fumo maconha. Eu não bebo. Você vê que na minha família eu tenho um tio que é alcoólatra. Eu tenho um tio que já fumou crack. Eu tenho um tio que já cheirou cocaína. Eu sou uma decepção pra minha família, gente. Eu não tenho vício nenhum. Eu tenho vício só que é sexo. Eu sou viciado em sexo. Só que como eu não como ninguém, é mais punheta mesmo. Daí que eu sou viciado também. Eu sou igual o tio. Cara, eu sou viciado em punheta. Muito. Muito viciado, Pedro. Muito, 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 muito. Muito, muito mesmo, assim. Só que é um vício que não tem credibilidade, o vício em punheta. Você fala, o cara é viciado em crack, ele rouba a bolsa da mãe dele pra comprar pedra de crack e foi encontrado na Cracolândia. Agora, você nunca vai ver uma história de um cara que é viciado em punheta e roubou a bolsa da mãe pra comprar uma revistinha de pornografia. Foi encontrado na Punhetolândia, tá ligado? Não, o cara é viciado em cocaína, ele sobe um morro pra comprar e pra cheirar cocaína, ele sobe um morro. Agora, o cara que é viciado em punheta, ele não sobe um morro e fala, não, sou viciado, preciso tocar uma punhetinha pro traficante. O cara é alcoólatra, todo mundo leva a sério. O Márcio falou, ficou um clima mais sério, porque o cara é alcoólatra. O cara é alcoólatra, ele acaba com a família dele, ele chega em casa bêbado e bate na mulher. Agora, o cara que toca punheta, ele não pode bater na mulher e falar, não, foi por causa da punheta que eu bati na minha mulher. E é louco porque todo homem é viciado em punheta. Eu acho que devia ter um punheteiros anônimos, sabia? Devia ter um. Mano, tem um alcoólicos anônimos, por que não tem um punheteiros anônimos? Imagina, oi, meu nome é Afonso. Fazem 3 dias que eu não toco uma punheta. Ergo a mão cheia de pelo, todo mundo fala. Meu nome é Di, eu... Vamos respeitar, viu como não tem credibilidade? Vocês não estão respeitando a dor do rapaz. Eu pequei aí, cara. Eu bati uma no camarim agora. Um passo de cada vez, Diego. Um passo. Cara, e todo homem é viciado em punheta. A mulher também, ela gosta. Mas não de bater punheta, pra ela, né? Vocês tinham entendido, eu não precisava ter explicado. Mas se...
A mulher gosta mesmo, mas a mulher não gosta tanto quanto o homem. Não gosta tanto quanto. Não gosta, não gosta, não gosta. Quer ver? Qual mulher aqui já bateu uma punheta no trabalho? Alguma? E eu não preciso perguntar para os homens qual homem aqui já bateu punheta no trabalho. Não preciso perguntar. Sabe por quê? Porque eu tenho certeza que 80% dos homens que estão aqui já tocaram e os outros 20% estão pensando, caralho, dava? E aí? Mano, vestido assim com esse caderninho parece um testemunho de Jeová? Cara, eu queria contar a história constrangedora pra vocês, que falaram, o Renato falou segunda-feira, nós vamos fazer a fila, fila de piada, você é nosso convidado. Fala um tema, ele falou, histórias constrangedoras. E eu tentando puxar pela memória, não conseguia lembrar nenhuma. Não que eu não tenha, tenho um monte, mas minha memória apagou porque é uma bosta a minha vida. E aí eu falei, mano, não vai acontecer nada. E quarta-feira aconteceu um negócio muito doido, ó. Que eu tava lá em casa, aí foi uma mina lá, né? Morei o Thiago Nando, aí foi uma mina lá pra... Pra fazer a unha, né? Ela foi lá... fazer, sabe? Deixa que diga, que pense, que tá... Ela foi lá pra gente trocar uns cuspes? Foi lá que... Cara, falando em cuspe... Só uma... Ó, tem uma história muito boa do comediante amigo nosso, que eu não posso falar o nome dele aqui, o Serginho Lacerda. Aí é... Que ele disse que ele foi transar com a mina. A mina tava de frente pra ele aqui, ele comendo a mina aqui. Aí a mina falou pra ele, cospe em mim. Quê? Ela falou, cospe em mim. Ele falou, não entendi, desculpa. Ela falou, cospe. Aí ele falou, mano, não vou cuspir forte. A mina falou, cospe de verdade. Ele fez, a mina fez, nele, ele, na mina, a mina, nele, ele, na mina. Ele falou, parecia duas llamas transando. Juro por Deus. Não... Tá, aí eu tava com a mina lá, né, fazendo a unha. Aí e eu moro com o Nando, o Thiago não tava em casa, o Nando tava gravando o podcast dele. Aí meu quarto é aqui, o do Nando é aqui, era do Thiago, mas eles trocaram. Aí tava o Nando, o Patrick, o Maurício Meirelles, um monte de comediante que eles iam gravar um podcast. O Patrick, eu não sei se vocês sabem, é aquele comediante que o cachorro é dono dele. Que ele... Que ele tem um cachorro e leva pra tudo quanto é lugar e tá com o cachorro dele. Aí, pra variar, ele tava lá em casa também. Eu não sabia. Ele tava lá, terminamos de fazer a unha. Aí, quando a gente abriu a porta, o cachorro veio. Aí eu falei, é Fog. Só que ele passou direto. Eu falei, mas então tá bom, entrou pro meu quarto. E aí eu continuei andando aqui com a mina, né? Quando veio, o cachorro saiu com o negócio na boca. Aí eu falei, eu não costumo deixar as coisas jogadas no meu quarto, né? Aí ele saiu, eu falei, Fog, vem cá, Foguinho, Foguinho. Quando eu olhei, tinha uma camisinha usada. Eu falei, aí os caras falaram, o que aconteceu? Eu falei, tem uma camisinha no, na boca do Fog. Tava a casa inteira. E a gente tentando ir atrás do cachorro, e o cachorro fugindo pra caralho. Aí os caras, Afonso, Afonso, falei, o que, que eu tenho a ver? Fala, Afonso, você tá com a camisinha. Eu falei, não, mas não é usado que eu tinha terminado de usar. Era usado, sabe quando você vai trocar do pneu seco pra pneu molhado? O Renato manja de kart, ele sabe. Aí, ficaram correndo atrás do cachorro, o cachorro com a camisinha na boca, e eu gritando, tá lambendo meu pau por tabela. Só pra deixar mais animado. Aí, correndo, tentando pegar o cachorro. Eu falei, mano, esse cachorro é meio gay, né? Aí pegou, aí conseguimos tirar do cachorro, puxando, conseguiu tirar. E aí ficou aquele climão, né? Constrangedor, né? E na minha cabeça eu pensei, mano, eu tenho que falar alguma coisa que tá constrangedor, né? Aqui, o clima aqui. Então eu vou falar, eu comecei a pensar, o que eu falo? Falei, mano, vou falar o quê? Ah, pra quem lambe o cu, uma camisinha, tá tranquilo. Falei, não, isso vai só piorar a situação, né? Eu vou falar, não. Eu não vou falar isso. Falei, ah, se ele começar a babar, pode ficar tranquilo, que não é doença, é xelo caindo. Aí eu pensei, não, não vou falar isso também do cachorro do cara. Daí eu falei, vou fazer uma piadinha pra quebrar o gelo. Aí eu falei, ele gostou da camisinha, né? Eu acho que era camisinha sabor dog chow. Aí sacrificaram o cachorro, mas tá tudo bem agora.
Engraçado eu abrir de pobre, né? Cara, eu sou pobre há muito tempo já, uns 28 anos de pobre já. Nós era pobre dos outros pobres, olhar e falar, cara, vocês são pobres mesmo, né? Mas eu sou pobre de conhecimento, então eu queria dividir com você. Você sabe que você é pobre, sabe quando? Você sabe que você é pobre quando você substitui o uso do objeto das coisas, sabe? Que o pobre, ele foi feito para uma coisa, o pobre usa para outra. O pregador de roupa é para roupa, o pobre prende a comida. O prego foi feito para pregar, ele coloca na havaiana. A geladeira foi feita para gelar, mas ele estende a roupa atrás da geladeira. Você sabe que você é pobre quando você fala palavra. Tem palavra que só pobre fala. Esposo. Esposa é muito de pobre. Intera e mistura. Mistura. Você nunca vai ver um pobre falando, o que, que tem de mistura? Você sabe que você é pobre se no seu quarto a fronha é de flor, o lençol é de outra coisa que não tem nada a ver com a coisa de flor, e o edredom é de letra japonesa, que não tem nada a ver com a flor e com coisa. Você sabe que você é pobre... Você sabe que você é pobre se na sua sala o controle já não tem a tampa, tem a fita isolante, o rack tem aquele porta-CD que é antigão, que nem existe mais CD, mas ainda tem o porta-CD lá do lado, e a antena era externo. Esse era muito de pobre. Ficava um pobre mexendo e o outro gritando, tá bom! Tá ruim, ficou bom, ó bom, não mexe. Mexeu, cara, agora tá ruim. Você sabe que você é pobre... Você sabe que você é pobre se você subir no seu guarda-roupa agora e tiver pacote de presente de festa de criança e uma caixa de sapato com foto antiga. Você é muito pobre se tiver isso. Você sabe que você é pobre quando você tem muito pote em casa, que pobre tem pote, né? Nossa, como pobre gosta de potes. Eu acho que o censo devia medir quão pobre as pessoas são perguntando quantos potes tem em casa. Sério, e quer ver o pobre ficar puto com você? Não devolve o pote dele, pra você ver. Nossa. Perdeu um amigo, falou, não, te emprestei o pote, você não devolveu, eu não gosto mais de você. Você sabe que você é pobre quando sua mãe comprava pra você as coisas genéricas. Você pedia, mãe, compra um passatempo, ela trazia um passa-hora. Você fala, vai tomar no cu. Passa-hora. Você fala, mãe, compra Nutella, yo-yo-creme, pobre com yo-yo-creme. Mãe, eu queria sucrilhos, ela trazia o Ducrilhos. É o Ducrilhos. Fala, igualzinho, fala, não é não, tem um gato siamês na capa, assim, ó. E eu sei que eu era pobre, quando eu era criança, eu estudei no mesmo colégio com o mesmo uniforme do primeiro ao terceiro ano. E aconteceu uma coisa no primeiro ano, que eu ganhei o uniforme e eu troquei o primeiro uniforme, usava da quinta ou oitava. Aí trocou, falei, caralho, tá novinho, tô top. E aí tinha esse uniforme, e minha mãe ganhou um ferro de passar vapor, que ela, do baú ainda, que ela comprou os negócios, juntou o ponto e trocou o ferro. E ela não sabia usar, e não sabia que minha calça de tactel. Então ela foi passar... E ela colocou a primeira passada que gelo já esticou a calça aqui. E ficou a marca do ferro até com as bolinhas do vapor, assim. E aí, do primeiro ao terceiro, me chamava de Homem de Ferro. E aí? Mano, eu não vou muito em balada. As baladas que eu vou é sertaneja, né? Quando eu vou pra tentar pegar alguém. Mas daí não pego, né? Porque daí sou eu. Não, nas baladas sertanejas todo mundo é muito forte na balada. Você já viu esses malucos na balada sertaneja? Estão fazendo flexão na fila. Você fala, mano... servindo porção de whey dentro da balada. Você fala, que porra é essa que tá acontecendo? E é um monte de gente. Já viu essas baladas sertanejas de dia? Os caras vão colocando um copo em cima do outro e outro copo. Parece que eles estão participando de uma prova do passo ou repasso de levar os copos. Coisa mais horrível do mundo. Cima do sofá. Gente em cima do sofá de tênis. Se minha mãe vê isso... Aí eu não consigo pegar muita gente na balada. Eu lembro da história, a vez que eu fui numa balada gay. Fui junto com a mina, né? Fui eu, a mina falou, vamos comigo. Aí eu falei, vou comer, né? Porque o homem acha. Quando a mulher fala, vamos comigo, o homem acha, falou, vou comer. Pode ser qualquer lugar, vamos comigo no SUS. Fala, vamos, vou comer. Certeza que eu vou comer. Comer lá na mesinha do SUS aqui, ó, vai. Aí a mina falou, vamos. E aí eu tinha feito show em Curitiba e tinha mais um comediante junto comigo, que eu não vou expor ele aqui também pra ficar zoando no meio de 500 pessoas. Aí fui eu, ela e o Zé Neves. Aí foi nós três pra balada gay, né? E eu, como um bom amigo, não avisei o Zé que era balada gay, né? E o Zé, ele tem o típico corpo que os gays gostam, que é aquele, sabe, meio ursão? Que ele é um tiozinho meio barrigudinho, que tem um peito meio peludo, que ele gosta pra caralho. E o Zé é um tiozão que tava dançando pra caralho assim na balada.
E eu só olhando, e o Zé dançando pra caralho, eu olhava pros caras, cara, olhava pro Zé. O Zé falava, olha lá, estamos sendo reconhecidos, viado. Fala, estamos sim. E o Zé dançando pra caralho, uma hora eu falei, Zé, sabe que isso daqui é uma balada gay. Ele falou, o quê? Você é cuzão, né, Afonso? Eu falei, é. E aí eu tava na balada gay, só que é muito louco como o hétero se comporta na balada gay, que eu não sou nada homofóbico, nada, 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 nem um pouco, juro que eu não sou nem um pouco homofóbico. Aliás, eu tô cagando, quer fazer o que você quiser com o seu cu, pode fazer. Eu não tô nem... Porque o homofóbico, ele se preocupa com o cu dos outros, já parou pra pensar isso? Que ele se preocupa com o cu dos outros, que os outros estão dando o cu. Sabe o que eu ia me preocupar? Se estivesse dando o meu cu, aí eu ia me preocupar. Mas você viram que deram o seu cu? Eu falo, não, vamos fazer uma passeata. O meu cu, não. Ou seja, eu não sou nem um pouco homofóbico, mas a partir do momento que você é hétero e entra numa balada gay, você começa a pensar, mano, vão achar que sou gay, vão achar que eu sou gay. Então tava eu e o Zé tentando se comportar de um jeito hétero, só que nós somos hétero, então nós tava num jeito meio, não, assim, eu tô muito gay, assim, eu vou ficar assim. Ih, caralho, tô muito gay, assim, eu vou ficar assim, então. E aí passou um momento, eu tava mais gay que os gays, que nós tava se mexendo, tentando achar uma posição confortável. Eu tava, ai, MCA, nós tava gay pra caralho, assim. No bagulho, o Zé, mano, eu tô com vontade de mijar pra caralho. Eu falei, eu também. Falou, vamos junto. Eu falei, não, é mais gay ainda. E aí, tem duas coisas que eu não sabia. Que a palavra top, que é, no linguagem dos gays, quer dizer gay ativo. E eu uso muito top, né? E a mina, e você tá bem? Eu falei, tô top, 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 top. Os gays fizeram assim, caralho, ó, tem um top, top, top lá atrás. E outra coisa que eu não sabia também, que tem um negócio que é uma meio gaydar, que se você olhar mais de 3 segundos pra uma pessoa e a pessoa olhar pra você, os gays falam isso, um amigo meu, Chicó, falou. Se você olhar mais de 3 segundos pra um gay e ele olhar pra você, ou pra qualquer pessoa, 3 segundos olhando, e ele ficar olhando, quer dizer que pode ser que você seja gay, né? Só que eu sou míope, né? E aí eu achei que tinha vindo um conhecido, falei, olha lá. E é muito gay. Então a gente tava muito nervoso naquela situação e eu não queria estar nervoso. Aí a mina viu que a gente tava desconfortável, ela falou, Afonso, pode ficar tranquilo que você não faz o tipo deles. É. Como assim não faz o tipo deles? O que você tá falando? Que eu não sei chupar uma rola? Traz uma rola aqui pra você ver se eu não sei chupar. Beleza, tá baixo pra você mesmo, né? A gente viaja muito por conta do stand-up e aí eles deixam a gente nos hotel, mano, que é da hora, os hotéis, porra, da hora. Já fiquei num hotel, puta, um Blue Tree o nome do hotel, não sabia nem escrever, o cara, como escreve? Fala, escreve você, eu não preciso, não moro aqui. E aí eu fiquei num hotel que tinha uma cama de 3 km, se eu levasse uma mina pra ver a teta, eu tinha que pedir pro WhatsApp, tá ligado? Não, tinha umas 15 toalhas no quarto, limpei a bunda com uma das toalhas, 15 toalhas? Coloquei uma na cabeça, uma no corpo, saí igual o Aladdin no meio do bagulho. Aí tinha, eu não sabia de uma coisa em hotel chique, não sei se vocês sabem, mas pra ligar a luz, você tem que colocar um cartãozinho atrás da porta. Vocês sabiam disso ou não? Fiquei cagando no escuro até descobrir de colocar o cartãozinho atrás da porta. Cagava, não sabia se estava limpo no negócio. E o café da manhã, vai tomando, como o pobre gosta de café da manhã do hotel, né? Nossa senhora, porque é bom demais, né? Que tem uns negócios que o pobre não vê, mamão, fala, nossa, mamão. Cortadinho sem semente já. E você pode ver que pode acontecer o que for, o pobre sempre vai tomar um café da manhã. Sempre, sempre. Ele pode tomar um tiro, 9 e pouco. Ai, meu Deus do céu, tomei um tiro. Fala, vamos pro hospital. Não. Vamos tomar café antes, tem sucrilhos. Vamos comer os sucrilhos, depois a gente vai. Cara, só que eles deixam a gente em um hotel ruim também. Uma vez eu fui fazer show em Sinop. E eu não vou falar o nome do hotel aqui pra não expor, é lá no Fênix. Aí eu fiquei... Cara, foi o pior hotel que eu já fiquei na minha vida. Eu entrei no hotel, parecia a Vila do Chaves o negócio. Seu barriga veio cobrar diária de mim. Não, era muito ruim. Não, pensa no hotel ruim, tinha um beliche no quarto. Eu falei, o que é isso? Quando é que o mendigo dorme embaixo, você vai dormindo de cima, tá bom? Juro, eu liguei na recepção pra pedir toalha, a mulher falou, pega no varal lá, querido, que você tá... Falei, que hora que é o café da manhã? Ela falou, a hora que você acordar, foi na padaria, não sou palhaço. A TV não tá funcionando. Ela falou, vou mexer na antena. Quando tiver bom, você grita, tá?
Cara, muito ruim, muito ruim. Muito. Não tinha que colocar um cartãozinho atrás da porta pra ligar, você tinha que mexer no foco, assim. Você mexia. Aí eu fiz essas piadas no dia, porque eu cheguei tipo meio-dia e fiquei durante até as 8 e fiz essas piadas. E pra minha infelicidade, a recepcionista do hotel tava no show. E aí ela ligou pro gerente do hotel, né? E aí meia-noite eu voltei pro hotel depois do show. E aí eu fui pegar minha chave, não, eu tô lá no 502. Aí o cara me deu a chave e falou, quer dizer que você tava falando mal do meu hotel, né? Aí eu falei... Tava não, tava fazendo umas piadas. Aí ele falou, tá, vai fazer umas piadas com a sua mãe. Aí eu falei, eu faço, é que você não foi no show, né? Que você não sabe. Você tinha a lição boa das piadas do hotel. Aí ele falou, não é pra fazer piada não, que isso daqui é um hotel de família. Eu falei assim, ó, família Adams, né, que tá caindo uns pedaços. Não, não falei isso, mas o cara tava muito bravo. Aí ele falou, você acha que é legal ficar falando mal do estabelecimento dos outros? Eu falei, ó, se tiver algum problema com isso, eu peço desculpa. Se você se ofendeu, eu peço desculpa. Ele falou, não quero desculpa. Eu falei, não, eu não tenho problema nenhum, fiz piada, eu peço desculpa pra você. Ele falou, não quero desculpa. Eu falei, eu peço desculpa. Ele falou, não quero. Eu falei, eu peço. Ele falou, não quero. Eu falei, eu peço. Ele falou, não quero. Eu falei, então eu não vou falar. Ele falou, pede. E aí... Aí o cara ficou muito puto e eu tentava puxar a chave, ele não, eu falei, amigo, é o seguinte, se você ficou ofendido, vamos fazer o seguinte, eu pago uma diária pra você ficar aqui no hotel tranquilo no seu dia de folga. Ele falou, eu não, hotel ruim pra caralho esse hotel. Faculdade. Porra, obrigado, vai fazer faculdade, ô caralho. De graça, né? Tava passando de carro com o Thiago, a gente parou no semáforo e tem esses caras que ficam no pedindo, que não é mendigo, né? Que é, quando dá errado, aí vira mendigo. É o que tá tentando dar certo. Que é o pré-vestibulando. Tinha um cara só com a meia, assim, só uma meia, assim, nem tava com o tênis, outra coisa, tudo pintado, com farinha na cara, falando, porra, me dá um dinheiro, eu passei na faculdade, eu passei na faculdade. Porra, do caralho, o cara, pra quê? Ele falou, direito. Eu falei, porra, que demais, mano. Primeira ou segunda chamada? Ele falou, primeiro. Eu falei, que do caralho. Onde? Ele falou, não, Nip. Eu falei, vai se fuder, mano. Fechei no braço dele, com a mão de ser besta. O Nip, mano. Mas eu não tenho muita moral pra falar de faculdade, porque eu não tenho faculdade, eu não tenho. Lá em casa, minha mãe tem a quarta série, meu irmão mais velho tem a sexta, o mais novo tem a oitava. Eu sou o gênio de casa, né, que eu tenho segundo grau completo. Dei certo na vida, cara. Fui chamado de Einstein. No caso, eu sou conhecido como Einstein. A nossa família é conhecida como supletivo, que ninguém terminou direito os ensinos. Só que eu não tenho nada em faculdade, minha mãe, por mais que eu tenha dado certo na comédia, tô dando as coisas pra minha mãe, deu, porra, iPhone pra ela, tudo, as coisas pra ela, ela gosta disso, mas ela ainda tem um pouquinho de resquício que queria que algum dos filhos dela tivesse faculdade, que toda mãe quer, né? Ela queria, ela volta e meia, eu tô em Curitiba, ela fala, nenhum dos meus filhos tem faculdade, né? Tudo que eu mais queria era um quadro com diploma nessa casa. Ai, como eu queria, pelo menos uma faculdade. Esse dia eu fiquei puto, falei, mãe, você tem que parar pra pensar que o Mark Zuckerberg e o Bill Gates também não têm faculdade. Falou, para de se comparar com seus amiguinhos, vai fazer uma faculdade você. Aí eu achei melhor não discutir, não, né? Mas é muito louco esse negócio de faculdade, porque é muito difícil você escolher. Porque você sai da escola, você não é um adulto ainda. Você é meio que uma criança, você sai com 16, 17 anos, do nada alguém abre a porta e fala, o que você quer ser? Você fala, o quê? Da sua vida? Você fala, não, mas eu tava vendo TV Globinho, agora já vou ter que... Fala alguma coisa, eu falo, mas eu não sei o que eu faço. Fala do que você gosta de fazer, eu falo, não gosto de fazer nada, então faz ADM. O que é isso? ADM é o coringa do negócio. Você gosta de fazer, gosta de ver TV, faz ADM, tá tudo bem. Você gosta de fazer, gosta de conversar, ADM é bom, vai fazer ADM, faz ADM, é uma pós em marketing. Você gosta de fazer, fumar maconha, faz biologia. Aí se não der certo, você faz ADM. Mas sabe por que nossos pais se preocupam com a gente? Porque nossos pais querem um diploma. Nossos pais querem todo pai. O sonho de todo pai e toda mãe é que um filho tenha um diploma. Por quê? Porque ele vai se a gente é preso. Esse é o argumento dele. Minha mãe falou, vai se é preso. Falei, olha, eu sou comediante. Se eu for preso, alguma coisa deu muito errado na minha vida. Mano, e se eu for preso, eu vou ficar puto, porque eu vou estar sendo enrabado. Porque eu não vou enrabar ninguém, eu vou ser enrabado. Ao mesmo tempo de coque, caralho. Alguém vai estar me enrabando. E eu vou estar pensando, porra, devia ter feito ADM, pelo menos.
tema era casamento, eu vim trajado, viado. Os caras falaram casamento, falaram aceito, aceito, já vinha. Não, eu vou falar sobre o casamento gay. Opa, o cara falou, opa! Não tô te pedindo em casamento, cara. Não, porque tem muita gente que é contra o casamento gay. Mano, eu sou totalmente a favor. Deixa os caras casar, cara. Quer dar o cu? Deixa eles dar o cu deles. Você pode ver que a pessoa que ela é contra, ela nunca tem três argumentos pra falar. Não tem nenhum direito. Ela não tem argumento. Fala, por que que você é contra? Por que que você é contra o casamento? O que aconteceu aí? Falou casamento gay, eu falei, meu coração. Por que que você é contra? Ele fala, ah, porque tá na Bíblia. Falou, na onde? Lá, na Bíblia. Aonde na Bíblia? Lá dentro, lá no, mais pro meio, pro fim. Você leu a Bíblia? Não. Mas eu vi o filme. O cara fala um... Qual filme? Fala do amor de Jesus lá, qual que é? É a paixão de Cristo. Fala, então, esse mesmo que fala. Fala, não fala nada disso. Mas por que você é contra? Fala, não, porque eles vão casar. Aí, aí? Aí casaram, né? Mas qual que é o problema? Ah, estão casados. Mas e daí? Aí divorcia. Aí qual que é o problema? Aí casa de novo. Falei, então, mas deixa os caras casar, cara. Ah, meu, o que que eu vou falar pro meu filho? Falei, seu filho é o padrinho do casamento, por acaso? O que que eu vou falar pro meu filho? Deixa casar, mano. Os caras querem casar. E qual que... Os gays também são burros pra caralho. Por que que quer casar, cara? Já tá com o jogo ganho. Vocês já são felizes. Vocês querem casar pra quê? Fala, não, eu quero me fuder um pouco. Eu sou gay. Eu quero casar. Pô, queria eu ter essa possibilidade de não precisar casar. Eu tô namorando com a mina. Fala, você não vai me pedir em casamento? Fala, não vai rolar. Ah, por quê? Fala, o Feliciano não deixa. Não, mas eu acho que o casamento homossexual deve ser muito mais confuso do que de uma mulher com um homem, tá ligado? Porque mulher com homem tem a mulher pra balancear. Homem com homem são os dois idiotas. Então fica difícil, porque o padre fala, Diego, você aceita o Ricardo como seu legítimo esposo? Aceito. Ricardo, você aceita o Diego? Sim. Então os declaro marido e marido, sei lá, como que... Ou esposa e esposa, eu não sei qual que é, vocês se viram quando chegar em casa. E é doido esse negócio de casamento gay, porque imagina, uma coisa convencional tem a mulher e tem o homem. O casamento gay tem dois homens. Imagina, escuta um barulho na cozinha e fala, amor, acorda. Ele fala, o quê? Fala, tem um barulho na cozinha, vai ver o que que é. Fala, vai você. Ele fala, não, vai você. Fala, não, vai você. Ele fala, por que eu? Fala, porque você é o marido. Fala, você também. Os dois são maridos. É muito confuso, mano. Você tem... Como que um homem vai reclamar com o outro homem? Fala, você deixou a toalha molhada em cima da cama. Fala, você não lavou a louça ontem. Fala, você não tomou banho. Fala, você deixou a tampa da privada levantada. Fala, foi você. Fala, não, foi você. Fala, vamos tomar uma cerveja. Foda-se, acabou. E é isso. E eu acho que a principal diferença é porque você casa com uma mulher, você pode sacanear a mulher, que a mulher ela fica puta com as coisas que você faz. Você peida debaixo do edredom e cobre, e a mulher fica brava. E é legal por causa disso, porque a gente faz porque é a mulher. Agora o homem com homem não vai ter isso. Você vai peidar e cobrir e falar, peidei, o outro cara fala, eu também. Porra. Eu marquei algumas expressões que as pessoas falam que dá azar. Tem um negócio de que é muito de pobre, que eu acho que vocês vão se identificar. Que dizem quando, que se cair uma faca e você não riscar, vai dar briga. Você já ouviu falar disso? Nossa, lá em casa era sempre. Caía e a gente já riscava já. E aí eu perguntei pra minha mãe, um dia caiu, eu não quis riscar. Ela falou, vai dar briga, risca. Eu falei, não vou, não, o que é? Foi que sua avó falou. Eu falei, quem falou pra avó? Ah, bisavó. E quem falou pra bisavó? A tatara, não interessa. Falei, mãe, não vai dar briga. Vai dar briga. Falei, mãe, não vai. Quando vê, a gente tava brigando. Não é que dá briga? Eu entendi da briga mesmo, mano. Falou, ah, se você passar debaixo da escada, é azar que você não vai crescer. Ô, Márcio. Ele mora embaixo de uma escada, ô, Márcio. Dizem que se você encontrar um padre fora da igreja, é azar. Principalmente se for um coroinha. Católico tão puto. Ah, se você levanta da cama com o pé esquerdo, seu dia vai ser uma bosta. E a pessoa que só tem o pé esquerdo? Olha que merda que é a vida dele. Sai da cama, fala, eu não, vai ser uma bosta meu dia. Fala, ficar na cama vai ser bom. Falam que pular janela é dá azar que você pode virar bandido. Olha que loucura. Principalmente se for da casa dos outros. Aí é verdade mesmo, mano. É, aí você já virou.
Olha o mais. Varrer o pé da azar. Fala, por quê? Porque senão você não vai casar. Aí é uma questão de ponto de vista, né? Quando eu ouvi isso, todo gari que eu vejo fala, vai aqui rapidão pra mim, só pra dar um negócio. Só uma varridinha aqui, né? Viu, Di? Era só você ter varrido seu pé, você é burro também. Falam que quebrar, ter espelho quebrado em casa dá azar. E é verdade, principalmente se tiver uma bordinha laranja. Você é pobre pra caralho, pobre e azarado, olha que merda. Falam que sexta-feira 13 é de azar, e eu acho que é azar, principalmente se você trabalha no sábado, aí é azar pra caralho. Sabe o que é pior do que uma sexta-feira 13? Segunda 16, é isso. Ah, no ano novo fala, você não pode usar roupa preta, que senão seu ano vai ser uma bosta. E eu acho meio estranho isso, falar, ah, roupa branca é paz, ah, roupa amarela é dinheiro, vermelho é paixão. Falei, bege, quem faz de bege? Vai atrair o quê, mano? Um pau mole o ano inteiro. Roupa bege. E tem a principal de todas é o chinelo virado. Fala, não pode ter. Por quê? A mãe morre. Mano, não faz sentido isso. Qual a última vez que você foi num velório e tava do lado do caixão? Fala, morreu do quê? Fala, havaiana, né, mano? Você viu? Mano, eu não sei se eu quero ter filho, não. Só isso, muito obrigado. Não, eu não sei porque é muito caro ter filho, essa porra, eu sou pão duro, né? Então vai gastar pra caralho. Amigo meu, Zé Neves, tá com uma filha de 2 anos e meio, a Malu. Falei, ô Zé, e a Malu, tá bem? Ele falou, tá estressada. Falei, mas o que que é? Discutiu com a Peppa Pig? O que aconteceu que tá estressado? Aí ele falou, não, tá estressado porque começou na escolinha. Eu falei, quanto você paga? Ele falou, 2.200. Falei, tá fazendo medicina, Malu? O que que foi? 2.200. Aí ele falou, não, é porque a escola é bilíngue. Eu falei, ô Zé, ela tem 2 anos e meio. Ela fala, já é bilíngue, Zé. Isso daí já é bilíngue, caralho. 2.200. Caro pra caralho essa porra, é caro criar criança. E as crianças estão ficando inteligentes, eu sou burro, então vou ser um pai burro. E esse é um problema, porque as crianças são inteligentes, nós somos burros. Se ele descobrir que nós somos burros, o mundo... Então, se eu tiver um filho, meu filho vai ser burro. Vai ser burro. Quer ser inteligente é dos 18 pra cima. Enquanto viver sob meu teto, vai ser burro. Vai ser burro. Vou revistar a mala, falar, que porra é essa daqui? Falar, maconha. Falar, ufa, achei que fosse livro. Se fosse livro, já ia... Vai ser burro. Vai puxar o pai. Caro. Criar filho é caro. Fui pesquisar. Quem tem filho pequeno? Pega a mão rapidão aqui pra mim. Vocês têm filho pequeno? Quantos anos? 3 anos? Já estuda, já? Faz... É, pago? Quanto você paga? Hã? 1.200 publicidade? Não, nem todo mundo vai ser médico, acontece. Ou é caro pra caralho? 1.200, como que é seu nome, pai? Você é a? Mariana. Eu fui pesquisar, porque, pô, meus amigos estão tendo filho. O Nando tem filho agora, o Thiago... É, e aí, o... Spoiler. E aí, o que acontece? Viu como é ruim quando é com você? Fazer piadinha desse tipo de jeito? Fui pesquisar e descobri que pra você criar um filho, Mariana, e o Fábio. Paulo, pra você criar um filho hoje em dia, dos 0 aos 18 anos, você gasta, em média, R$1 milhão. R$1 milhão. Ó a carinha do casal agora. Ó a cara do Paulo. Tá pensando, devia ter gozado na cara, né, Paulo? Porque... Senhoras e senhores! Feliz aniversário, meu amor! Espero que você esteja muito feliz! Que pena, amor! Não, sacanagem! Eu sabia que eu mandava pra todas as minas essa música. Pra todas as duas que eu peguei. E aí... Não, aniversário... Tá meio ruim esse negócio de aniversário hoje em dia, porque se a pessoa não tem Facebook, a gente não lembra mesmo, né? Foda-se! Minha mãe veio falar, nem deu feliz aniversário pra sua avó. Fala, não tem Facebook? Foda-se, essa velha. Ninguém mandou também. Já era pra ter morrido também, essa velha. Não, caralho. Eu fui no aniversário, tava lembrando essas coisas de aniversário. A gente sempre fez festa de pobre lá em casa, né? Porque a gente era pobre, não tem como fazer outro tipo de festa.
A gente até queria, mas não conseguia. Aí eu fui na festa de rico esses dias, é muito diferente festa de rico e festa de pobre, já começa na comemoração, né? A gente foi, aí falou, quantos anos você tá fazendo? Falou, não, é um mês. Aí eu fiz as contas, falei... Mas o que aconteceu? Ele falou, não, é mês-versário. Falei, ah, vai se fuder versário, pô. Tomar no cu, que mês-versário? Pobre não tem mês-versário não, cara. Pobre tem ano bissexto-versário, começa a comemorar dos 4 anos pra frente. Aí 4, 8, 12, pulo 15, foda-se. Não, e o pobre faz uma tática, que nossa, minha mãe fez muito isso e dava uma vergonha do caralho, que ela fazia muita festa surpresa. Mas não era festa surpresa que ela tava esperando os outros pra receber ela. A gente tava no aniversário dos outros e fala, o Afonso faz aniversário essa semana, será que tem como cantar parabéns pra ele? É uma festa surpresa, né? Não deixa de ser. Era uma surpresa, falou, não mãe, não, não. E sabe que eu tinha raiva de algumas coisas do aniversário? Tipo quando você cantava parabéns, terminava, aí você ia soprar a vela, aí você soprava, fazia... Aí, aê, aí acendia. Fala, aê, vamos cortar, acendeu. Aí, agora nós vamos, acendeu de novo. Agora apagou mesmo, mas vamos lá. E quando ia colocar, fazia, vai tomando no cu. Não, você tava comemorando 8, conseguia apagar com 12. Demorava 4 anos pra apagar. Aí fala, fecha o olho e sopra, mas não fala o pedido, que senão não realiza. Isso é mentira da nossa mãe, você sabe, né? Porque se a gente fala, ela vai descobrir o que a gente quer e vai ter que comprar. Então fala, não fala que senão não realiza. Acho que se encontrar, se falar, vai realizar. E é engraçado que eu tava nessa festa de rico e vendo como é diferente, né? Porque lá tinha decoração. Cara, você sabe que você é pobre, que você pegar teu álbum de foto. Você pega álbum de foto. Se tiver álbum de foto dentro de uma caixa de sapato, em cima do guarda-roupa, já quer dizer que você é pobre. Já come... Não precisa nem continuar a pesquisa. Mas se tiver aquele da Kodak, com uma mesa retangular, com papel crepom em volta, um bolo cheio de glacê. Nossa, eu odiava o bolo, sabia? Eu odiava, porque era sempre a tia que fazia. Que pobre não tem um bolo de confeiteiro. É a tia fala, não, deixa que a tia faz, tia. A tia vai fazer, a tia vai. Só comprar os ingredientes que a tia faz. Aí ela fazia aquela porra daquele bolo que não tem dinheiro pra comprar os ingredientes. É o que tem na cesta base. Então fazia com maisena e leite. E óleo soja. E aí ela fazia o bolo, e aí era o bolo do quê? Era bolo de aquele pão de ló, e jogava um leite molhado de coco, aí pêssego em calda, que pobre gosta de calda, nossa! Como pobre gosta de calda, é pêssego em calda, abacaxi em calda, calda em calda. Você fala, ô pobre, onde você vai passando novo? Fala, caldas novas. Você fala, pobre é desgraçado. Tá porra! Super-herói. Que é isso? É o Super Bicha que gritou ali. Foi mordido por um homossexual. Canela Bonita, obrigado. Canela Bonita. Você não viu a rola? É, eu empolguei, porra. Ei. Pô, falar de super-herói, cara, é as bilheterias que mais dão hoje é de super-herói, sabe por quê? Porque são feitos lá fora, viado. Porque os heróis, eles nasceram lá fora. Se fosse no Brasil, já ia ser uma bosta já o super-herói. Você vê, o Homem-Aranha, o que é? O cara que foi mordido por uma aranha radioativa e virou o Homem-Aranha. Aqui ia ser mordido por um dengue radioativo. É o super chikungunya, vai chegar. Vai combater um pneu, o maluco. Não, você vê que tem as histórias, você vê os heróis, os pais são mortos, eles viram órfãos, e aí vai vingar os pais e vai salvar a cidade. Mano, se matasse meus pais, eu não ia virar herói nem fudendo, eu falo, nunca mais vou pra escola, foda-se, eu ia virar o super supletivo. Não, mano, nunca ia dar certo essa flor no Brasil, super-herói no Brasil não ia dar certo, o Homem de Ferro, ele ia enferrujar numa enchente, olha que merda. Não, é só uns heróis bosta que ia ter. Nossa, você vê o Batman. O Batman é o herói mais crível que existe. Porque ele não tem nenhum superpoder. O superpoder dele é o dinheiro. Então ia ser no Brasil. O Brasil não tem. Tem um super-herói que ia ter poder lá. Eles têm o Thor. Nós temos o Thor Batista. Ó, que ruim. Aí fala, não, tem o Batman. Aí fala, o Bat-Sinal. Ia roubar o Bat-Sinal, mano. Se eu vejo o Bat-Sinal, eu ia levar pro meu quarto. Falar, olha que da hora isso que eu roubei isso. Eu já roubei cone. Você acha que o Bat-Sinal não ia roubar? Não.
o Batman, aí fala, o Batman, que ele tem o Batmóvel lá fora, porque lá funciona o trânsito. Vai em São Paulo, sai com o Batmóvel, já toma uma multa, vai ter multa, ele vai perder o Batmóvel por multa. Aí quando conseguir, não vai ser multa, vai ter que andar 50 por hora. Mas fala, meu Deus, tá tendo um crime do outro lado da cidade. Você tem que chegar em 10 minutos, ele chega em 5 horas, que para no trânsito. Fala, caralho. Lá tem uns vilões que, os vilões, geralmente, eles envenenam a água da cidade. São Paulo não tem nem água, na Cantareira, ele vai jogar... Os vilões de verdade, fala, no Brasil, fala, tem um vilão pra você. Fala, quem? Um homem acabou de gozar no pescoço da mulher. O cara... Vai sair o Batman vomitando, tirando a máscara pra vomitar. Não, horrível, cara, horrível. O Batman, imagina, o Batman vai salvar. Aí ele estaciona, fala, o banco está sendo roubado. O Batman vai, estaciona e vai salvar. Quando ele volta, um guinchando, fala, oh! Tá guinchando o Batmóvel, acabei de salvar uns velhos lá dentro, porra. É, mas estacionou na vaga do velho, porra. Você tem dinheiro? Dá um cafezinho pra nós. Sabe o que, eu gostava das brincadeiras de infância? Que a gente fazia brincadeira com uma puta conotação sexual, mas a gente não sabia o que queria dizer aquilo. Mas a gente falava e foda-se, porque a gente tava brincando do negócio pra gente não tinha nenhuma maldade nisso. A gente não via maldade. Tipo, te apresento meu amigo. De onde que ele veio? Traz o armário. O que, que ele merece? O pau do Romário. Era isso. A brincadeira era só isso, era só falar um pau no meio e um cu e era legal pra caralho. Você ficava, as crianças ficavam 4 horas brincando disso daí. Porque era legal pra caralho. Quer ver? Vem. Apresenta meu amigo. De onde que ele veio? De trás do trem. O que, que ele merece? A pica do He-Man. Não é muito bom? Não tem nada. Ah, não. Apresenta meu amigo. De onde que ele veio? Atrás do frango assado. O que, que ele merece? Ser casado. Prefiro a pica do He-Man. Você quer, Marcinho? Você tá bêbado, Marcio. Te apresento, meu amigo. De onde que ele veio? Da América do Sul. O que, que ele merece? Comer meu cu. Não, o seu! Ah, o Marcio, é o cu dos outros, cara, não é o seu. Te apresento, meu amigo. De onde que ele veio? De trás do tchananã. O que ele merece? O cu da sua irmã. Te apresento, meu amigo. De onde que ele veio? De trás da matilha. O que, que ele merece? O cu do Padim. Te apresento, meu amigo. De onde que ele veio? De trás do ócio. O que ele merece? O divórcio. Calma. Ele falou meu. Eu tô chorando. Eu tô chorando. Eu falei. Aí fala que cu de bêbado não tem dono aí, ó. Faz você, depois eu volto a fazer minhas piadas, vai. Thiago falou da magia do Natal, mas realmente eu acho que eu acredito muito no Natal. Eu acho que existe uma magia no Natal, que tem coisas que a gente só vê no Natal. Agora, tipo, Papai Noel, pisca-pisca, a Simone. Você não vê a Simone o ano inteiro, né? Chega novembro, sai do banheiro e fala, então é Natal. Você fala, ô, Simone. Fala o que você fez, fala, vai cuidar da sua vida, você tá morando fora, né?
queria saber o que, que eu... O que, que você fez que só apareceu agora, sua filha? Eu não gosto do Natal, só porque o Natal é uma festa que você se arruma pra ficar em casa, já reparou? É tipo o BBB, você se arruma no seu quarto e fica na sala sentado assim, esperando o Bial aparecer e te dar umas estalecas, eu não sei o que é. E aí você era criança, era pior ainda, porque você colocava roupa de sair e ficava, mãe, vamos? Ela não vai ser aqui. Mas então por que eu tô de roupa de sair, então? Natal tem essas coisas, ai, a magia do Natal, que reúne, o pobre quer fazer um Natal bonito, só que ele não tem estrutura pra fazer um Natal bonito, que ele vai fazer a árvore nunca é grande, é uma árvore bem pequenininha, assim, aí coloca uns algodão, que a mãe é manicure, aí coloca uns algodão na árvore, aí coloca umas bolas de isopor, só que não tem muito, então tem que colocar uma aqui, uma desse lado, tem uns ímãs de geladeira, que não tem nada a ver, assim, ó, leak gás de Natal, você coloca... Aí tem umas caixas de sapato que ele embrulha com um pacote de presente de outras festas que tem, coloca a criança, presente pra mim, abre, tá vazia. Fala, nossa, decepção o nome disso. Não, é terrível. Aí vai ó, o pisca-pisca do pobre sempre tá faltando uma coisa. Então é aquela estrela, sempre a estrela do pré. Coloca o pré aqui, pega o pré aqui e faz aquela estrela que é uma estrela de Davi, que na verdade é do demônio, né? Mas a gente faz o Natal. E aí fica só, aí brilha metade da estrela, de repente apaga essa metade e acende a outra. Nem dá pra saber que é uma estrela. Você fala, mano, o que, que tem um V? O que tem um V? Aí o Papai Noel se perde. Você fala, será que é aqui mesmo? Não, aqui mesmo. Aí você quer receber a família. Minha mãe é dessas velhas que quer receber a família. E pobre, quanto mais pobre, mais família tem. Fala, não, hoje, dessa vez vai ser em casa o Natal. Tem dois cômodos, 15 tios, não cabe todo mundo. Um monte de tio bêbado. Quanto mais pobre, mais tio bêbado tem. Sempre tem aquele tio que tem, usa camisa com três botões abertos. Pescador parrudo, ele acha que é o Estevam. Aí usa um derby aqui no bolso, um derby. Sempre um derby que não acaba nunca, o derby de Natal, que ele tira um, nasce outro derby. Que porra de derby é esse? Sempre tem a tia puta, todo mundo tem a tia puta. Cada ano ela tá com um marido diferente, sempre tá falando mal de alguém. Com as unhonas fumando um derby, um salto, parece um tiranossauro, né? A tia puta. Tem a tia crente também, ó. O pobre sempre tem uma tia crente. Já foi puta, mas virou crente. Ela era puta, encontrou Jesus, não é mais puta. Só dá pros irmãos. Aí os irmãos da igreja, né? E aí a tia crente, eu tenho uma raiva da tia crente, que ela dava meia pra nós. Eu não sei que ela encontrou Jesus, virou mão de vaca e dava meia. É uma criança. Você dá meia com uma criança, uma meia social pra uma criança de 6 anos. Ela usava que chute meia social, coisa mais ridícula do mundo. Pastor Valdomiro, mini pastor Valdomiro. Aí ganhava meia social e a mãe falava, como que fala pra tia? Já não curte. Eu não falava, você apanha. Obrigado, tia, pela meia social. Sempre tem um primo gay, todo mundo tem um primo gay na família. Todo pobre, não é primo, não é gay, é a bichinha, né? Que pobre tem a bichinha, escandalosa. Só que o pai e a mãe não admite. Mas não, o jeitinho dele, seu jeitinho. Faz uma foto dele chupando o rolo, fala, tá querendo se aparecer. Sabe como é o recado, tá querendo se aparecer. Sempre tem, aí o pobre reúne a família. E família de pobre junto sempre dá briga. Porque tem muita ideia acontecendo e sempre tem muita bebida. E aí tá com fome, porque não come na hora que tem que comer, e o pobre com fome é desgraça. Porque fala, não, tem que esperar meia-noite, um monte de comida, nunca viu tanta comida. Fala, meia-noite, aniversário de Jesus. Fala, então chama ele pra vir logo, comemorar essa porra. Aí estoura uma briga 15 pra meia-noite, fica metade da família chorando, a outra metade tentando saber o que aconteceu, sua mãe no meio tentando apartar, falando, gente, calma, o Roberto Carlos tocando na TV. Afonso, traz a fruta cristalizada. Senhoras e senhores. Ano novo. Queria dizer pra vocês que ano novo tá aí. E não vai mudar bosta nenhuma. Porque sabe o que vai acontecer? Você tá em 2017. Aí você vai deitar e vai dormir. E aí você vai acordar em 2018. E é isso. Só isso que mudou. Sabe qual que vai ser a diferença? A hora que você for preencher alguma coisa, você vai começar a preencher 2017 e ver que errou. Aí você fala, ah, porra, podia ser 2017 ainda, mano.
No colégio acontecia muito isso nas primeiras vezes. Cara, mas é isso, as pessoas têm muito... Elas jogam muita responsabilidade nas coisas. Falam, não, eu vou... Ano que vem vai ser diferente. Não, eu prometo pra mim mesmo. Deixa eu ver essas pessoas falam. Prometo pra mim mesmo que eu vou parar de fumar. Prometo pra mim mesmo. Dia 3 você vê a pessoa fumando. Falei, irmão, fala, não, que eu não sou confiável. Se você não fizer nada, não vai mudar nada. Não, eu prometo. Sempre tem isso, que a gente faz uma promessa. Fala, não vou entrar na academia, virando o ano, vou entrar na academia, fazer a pós, fazer o inglês. Passando o carnaval, eu vou entrar na academia. Passando a Páscoa, eu vou entrar na academia. Passou as férias do meio do ano, eu vou entrar na academia. Passou agosto, que agosto não dá pra começar. Eu vou entrar na academia. Porra, outubro, virando o ano, eu vou entrar na academia. As pessoas falam, não, como você passa o seu ano, como você vira o seu ano, é como o seu ano vai ser. Eu vi as pessoas falando isso. Como você vira seu ano vai ser assim o resto do ano. Pô, entendi porque que meu ano foi uma merda. Passei cagando, viado. Virando o ano. Aí tem as simpatias. Eu notei um monte de simpatia que as pessoas fazem, que pobre gosta de fazer simpatia. Você vê que nunca é rico, né? Sempre pobre que faz. O pobre fala, não, vou fazer isso, que eu vou pular ondinha. Sempre tem negócio de pular ondinha. O pobre vai até a praia pra pular ondinha, aí pula. Já aconteceu com vocês? Pular, pula 5 ondinhas. Tum. 5. Aí você tá saindo e falou, irmão, pulou 7. O quê? 7 ondinhas. Falou, mas não era 5? Falou, não, não, é 7. Aí você fala, vou pular mais 2 só, né? Aí soma. Aí você tá saindo e falou, irmão, você pulou 12 ondinhas? Falou, como assim 12 ondinhas? Falei, é equivalente aos meses do ano. Falei, cara, então falta mais 5 pra mim, então. Você tá saindo e falou, pulou 15. Eu falei, 15 não tem nada a ver, cara. Aí você vai e fala, não, mas vou pular, senão meu ano vai ser uma bosta. Aí você pula mais 3. Você tá saindo e fala, pulou 4. Eu falei, como que eu vou tirar as ondas que eu já pulei? Se fuder, mano. Aí tem umas coisas que tem o um negócio de, ah, você, simpatia pra ter dinheiro. Ó, você come uma romã, semente de romã. O pobre nem sabe o que é romã. Come mexerica. Como comer mexerica? Mesma coisa. É prima, cara. Primo de terceiro grau da romã. Come uma romã na noite de Réveillon. Come uma romã na noite de Réveillon, não joga fora. Não joga fora a romã, tá bom? Calma. Embrulha num papel. Não sei o que é pra embrulhar. Precisa, gente. Isso é pra comer. Come. Ah, 7 sementes. 7 sementes. Embrulha em um papel, coloca num pacotinho e guarda na carteira. Aí tem um outro que é, você tem que colocar uma folha de louro na carteira. Tem um outro negócio que você escreve os seus pedidos e coloca na carteira. Por isso que o pobre não tem dinheiro, não tem espaço pra colocar na carteira. Aí tem um aqui que é o seguinte, espalha um punhado de arroz cru por todos os cantos da casa. Aí dá rato pra caralho, isso daí não faz nada. Faz nada. Coloca uma nota de dinheiro no sapato pra passar a virada. Mano, se eu for colocar, eu quero passar de sapato novo no bagulho. Aí eu comprei sapato, eu não tenho dinheiro. Ou eu tenho dinheiro ou eu tenho sapato. É questão de escolha na sua vida também. Aí tem um que é assim, ó, não pode deixar de, ó, o principal, não passe a virada sem dinheiro na carteira. Fala, mas é pra colocar no sapato ou na carteira? Porque eu não tenho tanta nota assim. Ou eu compro sapato, eu coloco no sapato, eu coloco na... E aí fica uma confusão do cara. Eu vou passar de chinelo em casa e foda-se. Não, tem um que é uma confusão do cara. Que, ó, não, ó, coloque as pétalas de 7 flores de laranjeira junto a algumas gotas do seu perfume favorito e uma colher de sopa de mel. Misture em 2 litros de água fervente, coloque um recipiente de vidro e espere esfriar. Coloque agora as pétalas de 7 rosas vermelhas. Falei, mas era aqui, ó, 7 flores de laranjeira. Agora já estão pedindo rosa vermelha. São 11h59, vai estourar o fogo. Eu não fiz o negócio. Tô de chinelo, o dinheiro tá no sapato, não tem onde comprar. Eu já me fudi tudo, já meu ano vai ser uma bosta. Já começou ruim por causa de vocês. Sabe o que é? Porque as pessoas fazem isso. Ah, eu vou passar de branco que vai dar paz. Passar de branco é uma bosta, você gasta um dinheirão comprando roupa branca. Você só usa na virada. Você usa depois, você é ridículo. Você tá usando dia em junho. Fala, é o açougueiro, qual é o açougueiro? Ó o pai de santo. Você chega, as pessoas ficam chacoando. Porque o pobre faz isso. Fala, aí eu vou fazer a folha de romã, aí eu vou fazer simpatia, aí eu vou fazer. Faz um currículo, filha da puta. Faz um curso no Senac, que seu ano vai ser muito melhor, vai. Né?